bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 186. 86 ou 87? Eu tô perdido aqui. Ah, é um desses aí, eu acho que é, tá, né? 87, né? Eu errei aqui, ó, tô vendo, me confundi. Eita, eita. Vamos acertar? Vamos acertar? Pera aí. Tem que tá certo, né, o título aqui, pô. É 87. E a data é a de hoje. 4. Tomou corre pra colocar a live no ar aqui, ó, que já viu. Então vamos lá de novo, ó. Bom dia pra vocês que nos acompanham aqui nesta manhã de sexta-feira no Morning Crypto, cheio de treta, né? Pra colocar tudo no ar aqui, funcionando. Mas funcionou! Tamo ao vivo, tamo no ar, tá tudo funcionando. Já quero deixar um bom dia aqui, ó, pra quem chegou chegando logo cedo. Criptonheiro, obrigado aí pelos 9 meses. Kabum, valeu pelo follow. Hernanes Júnior, obrigado aí pelo follow também. GHZcar, Dom P. Santos e Oi Sakura. Ah, Oi Sakura passou por aqui. Bem-vindo, Oi Sakura. Valeu, valeu aí pelo follow, viu? E o povo que já chegou logo cedo aí no chat, né? Causando logo de manhã. Neuraman First, bom dia. Thiago BTT, criptonheiro. Eita, o que aconteceu? Balestro, obrigado, Balestro. Aí, ó, dropou um subgift pro Túlio. Balestro, underline, gift. Olha lá, subgift pro Túlio. Aí, Tulhão, agora aí tá aí, ó, tá com o subativo. Quem mais? Então, criptonheiro, Alexei, bom dia, Welber, Ilunes, M. Gouveia, Thales Andrade, Balestro já chegou, né, dando uma esquentada aí, já dropando um sub, André Julião, bom dia, Cadu Hartmann, Renan Ferreira, Temil, bom dia, quem mais tá por aí? Balotim, bom dia, Felipe OG, Thiago Caminha, Tuco Albuquerque, Jeff, fiscal de inflação, bom dia. Junis TV, ó, galera que tá chegando aí logo cedo, já estejam avisados. Estejam avisados, ó, dropou pro Túlio, certeza que vamos ganhar o torneio. Pois é, né? Os caras já vêm preparados aí. Tomara, tomara que leve, tomara que leve. Já tô dando aviso, hein? Hoje, no final da live, Se conseguirmos ultrapassar os limites aí da nossa Watch Party, acho que vamos chegar na Watch Party hoje. Tenho essa impressão que vai dar certo. Sorteio da Ledger Nano X. É a 8ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto para que você aí possa exercer a sua autonomia no universo cripto. Ele foi feito para isso, para você ser dono das suas chaves privadas. E a gente sorteia aqui Ledgers, Trezors e Hardware Wallets para incentivar você aí do outro lado que nos escuta, que me escuta, a ser o dono da sua chave privada. Se você não é dono da sua chave privada, sabe o que acontece? A gente anda vendo por aí, né? É confisco, é bloqueio e por aí vai, né? Ó, Balotinho, gastei minha sorte no Satoshis, mas tô confiante na Ledger. Meu Deus, o Balotinho, a gente já viu que ele escreve. Tô aqui. Já era. Tem, né? A gente precisa banir o Balotinho já o quanto antes. Já bane o Balotinho já logo cedo? Pra não ter risco, né? Pra não ter... Sabe como que é? O povo já tá todo com medo aí do Balotinho. Soltou, né? É um segundo antes do sorteio, ele já leva, né? Olha lá, o Tica Minha, eu já tenho a minha. Essa aí que eu vou ganhar vai ser da minha filha. Ó, Thiago, não esquece, tem que pegar o ticket. Não é só ser inscrito. Tem que dropar aí um exclamação sorteio no chat, entrar no link e pegar um ticket, né? E pegar o ticket. Mic novo, Cadu. Não só mic novo, como webcam nova também. Vamos ver se resolve. Vamos ver se resolve. A gente para com os flicks, se o microfone para de travar, né? Eu tava aqui, cara, o microfone chegou exatamente a 30 minutos da abertura da live.
Pluguei o microfone. Vai ser só plugar que vai funcionar. Adivinha. Pluguei o microfone, cara. Bom mudo dia. Até quero agora. Quero anotar meu endereço para já enviar a LED G. Mas já? Não, vamos esperar o sorteio? A gente espera o sorteio aí. Depois do sorteio a gente decide, né, Rakaz? Né? Os caras já lastram logo cedo, né? Galera, eu não sei o que aconteceu. Ó, bom, tá avisado. Não deixem de pegar os tickets. Sem ticket, não participa do sorteio, tá? Segunda coisa. Eu não sei por que raios... Ontem eu lembro de ter aberto o Paga Marreco, né? Só que o Paga Marreco não tá aberto no sistema. Entrei aqui fazendo o checklist agora antes de botar a live de pé. Cadê o Paga Marreco? O Paga Marreco não tá aberto. Eu falei, uai, o que aconteceu? Não tem nenhuma competição ativa no momento. A gente chegou aqui fazendo o checklist, cadê o Paga Marreco? E eu lembro de ter aberto, eu não tô maluco. Quer dizer, tô, mas não tô daquele jeito maluco. Não tá, né? Que isso? Não sei o que aconteceu. Então, por falha minha ou do sistema, é óbvio que se a culpa é minha, eu vou colocar a culpa em quem eu quiser. A culpa é do sistema. Ele simplesmente sumiu. Se tinha Paga Marreco aberto, ele desapareceu com o Paga Marreco. Então, assim, já temos um culpado. O culpado é o sistema. Paga Marreco. Sumiu, é do sistema, Stream Elements zoou nós aí e não sei o porquê raios, mas zoou nós. Então, paciência, não tem Paga Marreco, tá? Mas, não tem Paga Marreco, mas tem sorteio de Satoshis. Pois é, não tem Paga Marreco, mas sorteio de Satoshis está no ar. Mandou Satoshitos no chat. Satoshitos. Escreveu Satoshitos no chat. Você já está participando do sorteio aí de 2187 Satoshis aí em comemoração à live de hoje. Escreveu Satoshitos. Tá aí funcionando, tá aí no ar, tá? Já a gente já consegue ver aqui, ó, a galera escrevendo Satoshitos e já começa a ficar azulzinho aqui, ó. Né? André Julião já foi, DRM Cunha, Junis TV, M Gouveia, Otávio Shimoda, Rakaz, Renan Ferreira, Rudimac, Tica Minha, Thiago BTT, todos esses aí já mandaram Satoshitos, já estão entrando aqui, ó, tudo válido, né? Tá aqui do lado, então tá fácil de ver. Quem é sub tem 3 vezes mais chances de ganhar. Esses Satoshis, eles vêm aí pela rede da Lightning, tá? E você sempre pode fazer suas doações de Satoshis também para incentivar que outras pessoas baixem o aplicativo e usem a Lightning Network, que é aquela rede onde você usa bitcoins para pagamentos instantâneos com bitcoin. Mandou, o outro recebeu, tá pago. Todo mundo fica feliz. Ô, Juni, já alguém bane o Balotinho para ele não escrever, por favor. Para com isso, Balotinho, olha lá. Olha lá, os caras já estão na perseguição do Balotinho aí, ó. Os caras daqui a pouco vão pôr Nadal, vão abrir lá Nadal pra banir o Balotinho, cara. Ó, aí já viu, né, Balotinho? A comunidade mandou, a gente dá um jeito, né? Porque alastro, alastro, né? A gente tá ligado aí como funciona. Não sei, o Balotinho hackeou o sistema de aqui, cara. Não é possível. Para com isso, Balotinho. Né? Ó, o Balotinho escreveu F. Pois é, pois é. Oi? Ah, peraí. Aqui a produção falou que a imagem tá um pouco escura. Peraí que a gente vai tentar dar um tapa aqui, ó. Ah, beleza. Aí acho que já era previsto, né? Tem sistemas todos integrados aqui para resolver questões aqui de... ao vivo, né? A gente vai melhorando aqui o ambiente da live, uma hora a gente acerta, né? A webcam, até coloquei já umas teclas de atalho aqui, que eu falei, cara, eu vou abrir, não sei como vai ficar, as regulagens não são tão automáticas assim, vamos que vamos, tá resolvido. Então, olha lá, mandou Satoshitos, tá participando do sorteio do Satoshis, que não é o sorteio da Ledger Nano X, não é a mesma coisa. Para participar do sorteio da Ledger Nano X,
Exclamação sorteio no chat. Pegue o seu ticket. Pegue o seu ticket. Sem ticket, não participa. Tá avisado, né? Ah, mas eu não, como eu não tô conseguindo pegar aqui porque tá dizendo que eu não tô inscrito. Então, meu amigo, se inscreva no canal. Utilize o seu Amazon Prime. Aí ele te dá 30 dias de graça no Brasil. E dá acesso a milhões de músicas, filmes, séries, documentários, livros, frete grátis, promoções, descontos na Amazon. E ainda permite você se inscrever gratuitamente aqui no canal. Com a inscrição no canal, você pode participar do sorteio da Ledger. Você pode participar do... Aliás, você não toma Ed, né? O mais importante, não toma Ed. Importante não tomar Ed, né? Às vezes é bom não tomar Ed. Você participa dos sorteios e pode se inscrever para a DAO. Para se inscrever na DAO, você entra aí, escreve exclamação DAO no chat, que aí o bot terrestre vai te mandar todas as informações para você pegar e se inscrever na DAO aí, tá? Morning Crypto sem Ed é golpe. É que tem vários tipos de Ed, né? Tem o Ed e tem o Ed. É, tem um Ed que você não toma, que esse Ed é ruim. E tem o Ed que vos fala, né? Aqui pra falar Morning Crypto sem Ed fica assim, né? Morning Crypto com Ed fica assim. Mas se você se inscrever, não é exatamente essa ordem do Ed que você fica sem, né? Sei lá. Mas tá aí a opção. Tá aí a opção também. Pode ser Morning Crypto sem Ed, você fecha a tela do celular e só escuta. Pode ser também, né? Pode ser. Vamos lá pra pauta de hoje, que já não teve paga marreco, eu tô perdido. Perdi o paga marreco. Cara, eu tô... Nossa, tô desolado. Vamos falar aí o que estão aprontando aí nos mundos dos governos e dos reguladores. Vamos falar de mercado, vamos falar da SEC. Vamos falar de regulação com NFT. Regulação pra NFT. Pô, os caras estão aprontando aí, hein? Vamos falar de como pagar suas... É como pagar impostos utilizando criptomoeda. É possível? É possível. É no Brasil? Não, não é no Brasil. Sinto muito lhe informar, mas não é no Brasil, tá? Vamos falar de Doge. Doge é pegadinha da Doge, não é possível. Vamos falar de treta na Consensus. Vamos falar de treta na OpenSea. Vamos falar de treta na MetaMask, meu amigo. Vamos falar, é mais ou menos treta, mas é na Ledger também, né? Não é treta, mas é pra ficar esperto. É pra ficar esperto. Vamos falar de treta no Ethereum. Vamos falar de... Cadê? Ah, vamos falar de treta na IBM. É treta, é treta, mas a gente transforma em treta, né? Sexta-feira a gente faz virar treta se a gente quiser. Aí vamos falar de NFT, tem Bob Dylan, tem Miles Davis, tem... Cadê que mais? Tem Michael Jordan, tem Sandbox, tem K-pop, hoje a gente vai ter K-pop de novo, tem DAO, tem sorteio de Bitcoin, tem sorteio de Ledger e tem a Watch Party. Eu separei 3 vídeos para nossa Watch Party. Eu acho que vai dar tempo de chegar. Esperamos, estamos aqui todos ansiosos. Eu, as vozes da minha cabeça, a produção, a galera no chat, estamos ansiosos pela Watch Party, que eu tenho certeza que hoje a gente vai ter. Celo Sup, obrigado pelo resub, viu? Valeu pelo Prime. 8 meses. Mais um mês, aí nasce um mineradorzinho, né? Mais um mês, tá muito perto de nascer um mineradorzinho. Tamo junto, meu caro. Obrigado pela força, obrigado pela confiança. Então vamos lá começar com a primeira do dia. Você viu acionistas da Consensus processando o Lubin? É essa treta, Felipe. É justamente essa treta que a gente vai trazer pra cá hoje. Do porquê dessa treta. E ela é muito bem motivada, digamos assim. Eu acho que ela é bem motivada. Os caras têm seus motivos e os motivos são claros e defensáveis. E defensáveis, né? Vamos chegar lá, vamos chegar lá. Mas a gente vai começar a treta de hoje
Rodrigo RCM, obrigado pelo resub também, viu? 8 meses junto, obrigado, valeu pela confiança. Mais um mêsinho aí, também nasce mais um mineradorzinho, hein? Mais um mês, mais um mineradorzinho. Ih, o bot, os caras já hackearam meu bot já, ó. É treta sim, Jeff. É treta. Hoje é dia de treta. Então vamos começar aqui, ó, falando de treta da SEC. A SEC soltou uma nota que foi publicada na Bloomberg. Aí eu tenho uma boa e uma má notícia pra vocês. A boa é que tá publicado na Bloomberg, a nota completa. A ruim é que eu não tenho acesso a Bloomberg pra poder ler a nota. E eu não quis pagar R$1,90 lá pra ler a nota. Então, assim, eu vou meio que confiar, porque quando eu clico aqui, ó, volta pra página principal, ele sai da página da treta. Então, eu não consigo saber ler a fonte onde ela foi publicada. Então, eu tô confiando aqui, vou deixar o QR Code pra vocês, tô confiando na fonte CoinDesk, na fonte Decrypt, que leram. Eles acessaram, eles leram, eles têm mais informações aí do que eu vou conseguir compartilhar, porque eu não vi a nota completa. Mas, de acordo com a nota, a SEC, super cética em relação às criptos, né? Gary Gensler, quem não lembra do Gary Gensler? Já apareceu várias vezes aqui no Morning Crypto, né? Ele tá começando a levantar informações sobre diversas emissões de NFTs, porque ele diz o seguinte, cadê a fala do Gary? Gary, peraí, eu não vou fazer a voz do Bob Esponja aqui não, mas eu vou traduzir a página, porque eu vou chamar o Ricardo, Ricardo, chega aí. É melhor você ter cuidado para não criar algo que seja um produto de investimento, que seja um título. Por que que ele fala isso? Por quê? Porque ele reconhece, nós já vimos falas do Gary Gensler dizendo coisas assim, ó. Certos tokens não fungíveis, ponto, estão sendo utilizados para arrecadar dinheiro como títulos tradicionais. Aí, meu amigo, você tá fazendo algo que ele interpreta que já esteja escrito na regulação americana? É security. E se é security, as garras do Gary irão te alcançar, principalmente se você vendeu esses NFTs pro público americano. Ele tá pouco se lixando se você vendeu, por exemplo, no Brasil, ou se você vendeu na Nigéria. Ele não quer saber. Mas, se americanos colocaram as mãos, né, se esses tokens estão em wallets que tenham sido identificadas de americanos, ah, meu amigo, os tentáculos da SEC, as garras do Gary, muito provavelmente irão lhe alcançar. Eles estão fazendo um levantamento muito amplo de diversos drops de NFTs, mapeando as pessoas, os donos, e a SEC vai atrás. Vocês lembram quando eles lançaram há um tempão, a gente mostrou aqui no Morning Crypto, lançaram o fracionamento de NFTs? Vocês lembram disso? Aí no chat tem uma galera que deve lembrar. Fracionamento de NFT. Imediatamente após o lançamento de NFTs fracionados, qual foi o primeiro NFT fracionado que a gente viu aqui? O da Doge. Os caras pegaram o logo do Doge, o logo que foi criado para Doge, fizeram um NFT. Esse NFT foi vendido aí por muitos dinheiros, muitos Bidens. Aí os caras, pra falar assim, se a gente sabe que é um só, que é muito caro, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai fracionar. Mano, daquele dia a gente já comentou, porque o Gary Gensler veio a público já falar, opa, tô vendo umas coisas acontecendo aí que muito provavelmente
tem características de security. Aí veio quem mais falar? Memetrona. Memetrona falou, eu tô vendo uma coisa acontecer aí de fracionamento e tal. Parece que isso vira security. E eu falei aquele dia, ó, se parece security, se tem cheiro de security, o bicho papão vai te pegar, meu amigo. Essa história aí de, vou fracionar porque é legal e tal, isso aí já levantou lá os radares da SEC. E, mano, o bicho vai pegar. Então, porque eles dizem que tá quebrando a lei. Se tá quebrando a lei, vai ter punição. A gente viu aí a SEC correndo atrás da BlockFi. Diversos estados americanos bloquearam a BlockFi do seu produto de lending. Fizeram a Coinbase desistir. A Coinbase desistiu do produto de lending que eles estavam colocando no mercado americano. Desistiu. Né? E aí os caras agora vêm com essa. Então se preparem, teremos cenas nos próximos capítulos. Eu acredito que não mais que um mês, dois meses, a SEC já vai estar com uma lista. Aí a gente vai ver eles mandando cartinha. Aquelas cartinhas oficiais que o governo gosta de mandar para as pessoas. Para falar assim, olha, sabe o que você está fazendo? Eu acho que não. Para. Se você não parar, a gente vai te parar. E eles sabem como parar, né? O governo sabe como parar. Ah, e como sabe? Eu que o diga. Bom, então saiu tanto na CoinDesk, como saiu também na Decrypt. Então se preparem. Eu já falei naquela época lá. Tomem muito cuidado. Olha, color Sea Green. Olha só. Esse Sea Green que a Bea mandou, por acaso, é a cor da Imperial. Né? Não sei porquê. Se tiver a ver com a Imperial aí, Bea, dá um toque. Eu não sei se você tá falando em português ou em inglês aí com a gente. Mas se for, pode ser as cores da Imperial, rolou ontem, né? Mas não parece ser golpe, não. Tá? Imperial, olha lá, o Petri tá esperto, né? Last Dance, Imperial, ontem fez os primeiros jogos, amassou a galera. Amassou na estreia. Também, meu, putz. Eu fui jogar contra... Nossa, cara. Todos os falseteirinhos lá, né, meu? Falseteirinho tá na escola e tal. Nossa, coitada molecada. Vai ter mais jogo, hein? Vai ter mais jogo da Imperial hoje. Só avisando, tem jogo da Imperial, tem o plano. Não, é 00, não é o plano. É 00 Nation, tem 00 Nation, tem eles. Eles também. Então mais tarde aí, pra quem curte um CS de qualidade, é Major. Galera, se preparando pro Major, acompanha o cenário aí que vai ter muito jogo bom. E esse final de semana tem mais jogo de Valorant também. Tem jogo de Valorant com o time. Tem jogo de Valorant do nosso campeonato, do nosso torneio. E jogos de Valorant do campeonato do Challengers, que vai pegar a galera pro Champions, né? Que é o Major de Valorant. Então tem muito jogo bom esse final de semana. E o UK? O que está acontecendo em UK? Ontem nós vimos que a galera começou a colocar propaganda nos busão. Lá no Reino Unido. Ai, que vergonha. A galera do Flock Inno. Aquela shitcoin. Essa mesma. Flock Inno. Shitcoin. A própria. Colocando lá propaganda. Falando, você perdeu o bonde da Doge? Entra no bonde da Flock Inno. Obviamente, é um trabalho de marketing. Só para levantar dinheiro para a shitcoin, né? Todas essas shitcoins aí, elas têm um trabalho de marketing muito ativo. Vamos pegar a Shiba, muito amada aqui por muitos representantes do chat, né? A gente tem que, obviamente, com muita vergonha, a gente lamenta, mas tem muitos seguidores do clã da Shiba.
Muito. Inclusive, tem time aí... Tem time aí que, pra minha infelicidade, é um time bom que vai participar do campeonato, em que eu dei muita dica pra eles poderem ganhar o campeonato. Muita dica, porque é o time que tá treinando, né? Eu vejo treinando, eu vou lá e dou dica. Falo, cara, faz assim, assim dá bom, assim dá melhor, assim dá... E os caras, mano, o nome do time lá é Chibentos. Vê se pode, né? Quem se lasca, eu. E aí os caras do chat, o chat, resolveu apostar. E eu entrei e falei, e a aposta foi tipo, se o time da Chiba ganhar... Eu vou usar a camisa com o logo do Chiba durante uma semana. Pois é. Pois é. E aí, não tinha nenhum time que era representantes da Chiba, da comunidade Chiba. Não tinha um time. E eu tava felizaço. E aí o time que eu mais ajudei. O time que os caras... Eu joguei com os caras. Vi a galera treinando, marcando treinos constantemente, corrigindo jogos. Os caras vão e trocam o nome do time para Chibentos. E aí, cara, os caras não tiveram dó, fizeram de propósito. De propósito. Não tem nenhum time do Chiba, né? Pô, é mesmo, vamos a gente. Pois é, fizeram isso. Vai ter represália. Vocês acham que vai ficar de... Você acha que vai ficar de graça? É óbvio que não. A vingança é um prato que se come frio. Gelado. Né? Pois é. Me aguardem. Vai ter volta. Nada... Né? O que vai, volta. Né? O que não voltou ainda e só foi, vai voltar. Tá, bumerangue foi feito pra ir e voltar, meu amigo, né? Então me aguardem. Então, esses caras aí do clã da Chiba, né, que acreditam aí no futuro da Chiba pra infelicidade da humanidade, tem todo tipo de ser humano, a gente tá, né, fazer o quê? A gente julga, obviamente, né, a barra do julgamento acaba subindo, né, esses caras, não tem como não julgar. Temos falhas, somos humanos, nós julgamos o próximo. O que, que a Chiba faz? Chiba para fazer marketing. Ah, primeiro, dropou um monte lá pro Vitalik. Aí o Vitalik foi e doou, se desfez de todas as Chiba. Falou, cara, esse cara vem aqui e me dropa 1 bilhão de shitcoin. Vocês lembram lá de quantas Chibas tem no mercado? 589 trilhões de Chiba, né? Aí o Vitalik foi lá e doou. Cara, eu não quero esse monte de lixo aqui, não. Doou, pronto, fez mó barulho. Chiba existe. Ninguém sabia que a moeda existia. Chiba existe. Aí os caras, por causa da pampada, obviamente, né? Por causa do barulho do mercado, os caras começaram uma onda de marketing a entrar em todas... A vingança nunca é plena. Mata a alma e envenena. A vingança nunca é plena. Mata a alma e envenena. Pois é, Tuco, tô contigo. Tá? Tô contigo. Eu não tenho nenhuma risada malévola aqui. Eu tenho... Sei lá. Eu tenho... Essa aqui. É essa, né? Pronto. Pra quem é Chiba. Pra quem é da Chiba. E aí a galera da Chiba começou a entrar em tudo que é palavra de hype de momento. Pra pampar o token. Os caras fizeram. Olha só. Ah, é NFT? Vai ter Chiba NFT. É game? Vai ter parceria Chiba com game. É DAO? Vai ter Chiba DAO. Ah, é o que fizeram aí? Swap? Vamos clonar um swap aí no GitHub de alguém? É, pode ser gemidão, ó. Vai ter... É DeFi? É Chiba Swap. Ah, é metaverso? Vai ter Chiba no metaverso. Eu falei lá atrás que ia ter. E teve. Por quê? Porque é óbvio o movimento desses caras. Eles estão pegando cada palavra de hype pra pampar a Chiba. Pra pampar. A galera começa a dar aquela esfriada. Tá, tem uma equipe com marca. Com que esses caras levantaram de dinheiro? Cara, é muito fácil pagar pro resto da eternidade, do fim dos tempos, uma equipe de marketing pra ficar pampando a moeda. Né?
O código da Shiba é clonagem de qual coin? Eu não vi, André Julião. Eu não vi. Mas é de uma delas. Ou é da SushiSwap. Ou é da... Eu acho... Eu tenho uma impressão. Se fosse pra chutar... Se fosse pra chutar... Eu chutaria Sushi. Tá? Eu chutaria SushiSwap. Justamente por causa da cópia, que a Sushi já é uma cópia, né? Então, tá lá, é a cópia descarada, e ela é muito... Os moldes da Shiba é muito parecida com a Sushi, então eu chutaria Sushi. Chutaria, não vi, mas chutaria SushiSwap. E aí os caras dessas shitcoins, que dizem ser memecoins, eu acho que memecoin tem uma só no posto, né? Eu acho que tem um lugar, a Doge. Então, vamos falar memecoin, Doge. Shitcoin, ah, Shiba, né, cara? Meme shitcoin. Shiba, Flock Inno, Baby Doge. Baby Doge. E o culpado, eu acho que tem um culpado também, né? Tem um culpado. O próprio Elon Musk. Se o Elon Musk não tivesse feito aquela palhaçada com a Doge pra pampar a Doge, a Shiba não ia aparecer. Por quê? Porque enquanto a Doge ainda é um blockchain autônomo, à parte, que funciona de maneira independente, muito embora o método de mineração da Doge seja por merge mining junto com a Litecoin, a gente já viu como isso funciona aqui no Morning Crypto, né? A gente já acompanhou. Depois que o Elon Musk começou a pampar, a galera da Shiba começou toda a ficar alvoroçada. Ah, mas eu não tenho Doge, mas eu vou ter a Doge do Ethereum. E aí, Doge do Ethereum? O que aconteceu? O Despa acabou de postar ali. Sem contar que o Elon postou foto do Dog Shiba. Pois é. No mesmo momento que o Elon Musk postou a foto do dog dele, do cachorro dele, criaram uma moeda chamada Flock Inno. E essa moeda Flock Inno, a gente viu ontem, está fazendo propaganda, assim como... Enquanto a Shiba está pegando todas as palavras de hype do mercado, Flock Inno e outras dogcoins estão inclusive patrocinando times de futebol. A gente viu a Baby Doge patrocinando time de futebol alemão. Cara, os caras não têm limites para escamar a galera, para pampar a moeda, uma moeda que não tem fundamento algum para existir. Zero. Zero. E aí, assim como o Reino Unido ontem fez com que o pessoal do Flock Inno parasse com a palhaçada de colocar propaganda em ônibus, os caras levantaram mais 50 projetos que eles dizem que são projetos cripto não registrados. E aí vai desde exchanges até, cara, emissão de moeda aleatória para poder fazer a parada, né? Para poder bloquear. Vou fazer a denúncia. Tem integrante do time do Shiba que comprou Baby Doge esperando pampa. Porra, cara. Os caras vão pampar com propaganda. A Baby Doge tá patrocinando. Os caras levantaram tanta grana por causa desses pumps de momento. Levantaram tanta grana que foram capazes de patrocinar um time de futebol. Time de futebol alemão. A gente viu aqui, eu não lembro o nome agora. Mas é um desses times de futebol conhecidos, cara. Clima quente nessa sexta, hein? KKKK Trietra. Hoje é bom Tretra, dia, né? Hoje é Tretra. Pois é. Então, olha só, a autoridade financeira, o regulador, a CVM do Reino Unido, né, veio a público dizendo aí que tá atrás de projetos. É furada. Corre, é cilada Bino. Corre desses caras, né? Olha o que os caras já falaram aqui. A gente já conseguiu
com essas nossas ações, parar um em cada quatro. Eles têm um relatório, olha só, tô pondo o link para vocês do relatório dos caras, tá? E um relatório gigantesco mostrando o tanto de casos e reports e problemas que eles conseguiram, inclusive, evitar. Porque eles estão com uma mão pesada lá. É gigantesco o report. Gigantesco. Vamos voltar aqui pro tweet deles, que é mais fácil, tem os números mais consolidados. Por exemplo, um em cada quatro projetos conseguiram ser bloqueados de entrar no mercado. Tá? Três pessoas foram mandadas para a prisão. 172 projetos foram colocados na lista aí de empresas de criptoativos não registradas. 172 já estão listadas, não podem operar. E mais de 735 alertas aí sobre firmas não autorizadas ou indivíduos foram publicados. São aqueles anúncios públicos que eles fazem, né? E os caras estão aí caçando. Tem muita coisa acontecendo em UK. A gente viu que a Uphold foi a primeira empresa a se licenciar em UK. E vieram, inclusive, a público para dizer, olha, estamos aqui licenciados, funcionando. Uphold, quem usa o Brave Browser, muito provavelmente, em algum momento da vida, fez conta aí na Uphold para poder sacar os seus bets, né? Poder pegar os seus bets aí e colocar lá na Uphold para não ficar no browser e correr o risco de perder aí de repente, sei lá, né? Erros de browser, essa galera perde. Ó, Gervásio perguntando, como participa do sorteio? Gervásio, solta um exclamação sorteio aí no chat que o bot planador vai te mandar o link para a página do sorteio. Você entra e pega o seu ticket. Ah, tô vendo aí que você tá com o Bitcoin. Já tem o Bitcoin aí. E, então, se tem o Bitcoin, tá inscrito. Se tá inscrito, pegue o ticket para o sorteio. Vai acontecer hoje no final da live. Então, tá aí o link. Quem quiser ver o resumo, né? De todos os trabalhos que o Reino Unido vem fazendo aí no mercado de investimentos, principalmente cripto. Os caras têm, cara, muitos números para mostrar. Fez caca, a rainha te pegou. Né? Nos Estados Unidos é o Gary Gensler, no Reino Unido a rainha, né? A rainha esticou o bração lá e foi, te deu uma saraivada na fuça, para deixar de ser besta, né? Esteja preso. Vamos para Lugano? Eu vi que o Thiago Caminha colocou aí agora há pouco. Já tava na agulha, Thiago. Já tava na agulha. Vamos para Lugano? Vamos para Lugano, né? Olha só. Cidade suíça de Lugano começa a aceitar criptomoeda. Podemos falar que é criptomoeda? Aceita Tether para pagamento aí de impostos. A cidade de Lugano também é uma cidade ao sul da Suíça, fica na divisa ali com a Itália. Lugano, cara, você é uma cidade italiana. É uma cidade italiana, né? Ou você pode pagar, então, impostos utilizando Tether, criptomoral, né? Tether, você pode pagar. Quer pagar imposto em Lugano usando Tether? Pode. Mas tem uma boa notícia. A cidade está implementando aqui integração com a Lightning Network. Aí sim! Ou aí você quer pagar com a Lightning? Vai lá, manda os satoshizinhos lá e paga as coisas lá, beleza. Eu acho que ok, né? Tether, criptomoeda. Não dá pra falar que Tether, nossa. Como a Tether é uma criptomoeda, né? Estão deixando a Tether sonhar. É, então, não é que estão deixando a Tether sonhar não, Jeff. Foi iniciativa da Tether, cara. Os caras foram lá bater na porta da cidade de Lugano pra fazer uma parceria e falar, ô, deixa a galera pagar as contas aí
usando Tether. Os caras foram lá fazer lobby. Não é que os caras estão deixando a Tether sonhar, não. Os caras foram lá. Imagina, cara. Imagina o poder de convencimento da Tether. Não tô dizendo, é que eu tô coceira no dedo aqui, ó. Pera aí. Tô coceira no dedo. Poder de consentimento da Tether, né? Nossa, cara, tô até com uma irritação no dedo aqui, né? Você tá ligado, né? O poder de consentimento da Tether. Você tá ligado? Convencimento dos caras. Você sabe como que funciona, né? Então, foram lá bater, cara. Foram lá. Se a Tether for a zero, perde tudo. Pois é, Guilherme Jal. Eu sei. Você sabe. O chat sabe. O bloco sabe. Eu não sei se a galera de Lugano sabe. Né? Era só dizer Nine. Pois é. É tenso, cara. É tenso. Seixas, Thiago Seixas, obrigado pelo follow. Tamo junto, viu? Tamo junto. É, o Paolo é dose, cara. O cara realmente sabe fazer. Ele sabe convencer as pessoas bem, né? Ele tem a manha de convencer a galera. É. Pois é. Mas Lugano, assim, é um avanço. Eles estão implementando, de acordo com eles estão implementando aí a Lightning Network também, para que as pessoas possam utilizar livremente no governo. Esse é um ponto muito positivo, né? Esse é um ponto muito positivo. A Tether aqui fazendo propaganda, né? Lugano's Plan B. Ah, cara, olha lá. É uma pena que é a Tether, né, cara? É uma pena que é a Tether. Mas outros lugares na Suíça que você já pode pagar suas contas aí com o governo, né? Pagar suas dívidas. É, pagar imposto com cripto é dose. Mas pode, tem gente que quer pagar e beleza, né? De repente o cara não quer converter para francos suíços, não quer passar a grana pelo banco para ter que pagar, quer pagar direto com cripto. Aí beleza, o cara pega a cripto que ele tem lá, tá sentado em uma montanha do Everest de cripto, vai lá e paga o imposto direto, né? É, o cantão de Zug já aceita há muito tempo. Né? Já aceita há muito tempo pagamento de impostos com criptomoedas por lá. A Suíça é o país que tem a regulação mais amigável em relação a cripto. De todos os países. De todos. Mas é caro. É muito caro tirar uma licença lá na Suíça. Se você vai abrir uma empresa, uma fintech na Suíça, já prepara o bolso, pelo menos 2 milhões de francos para você poder estabelecer sua empresa. Ah, mas é uma startup normal, não é uma fintech. São 100 mil francos que você precisa ter no caixa da empresa para poder estabelecer a empresa lá. 100 mil francos. Então, vou abrir a empresa na Suíça. 100 mil francos. O dinheiro é da empresa. Tá? É, o dinheiro é da empresa. Mas você tem que colocar esse dinheiro na Suíça. Então você... Ah, vou abrir, é uma startupzinha, vou começar o projeto. Cara, se você não tiver 100 mil francos, você não começa a abrir. Só que não é só esse dinheiro que você gasta para poder abrir a empresa, né? Você gasta com advogado. E advogado suíço, meu amigo, é caro. Põe na conta que advogado suíço é muito caro. Se a sua empresa precisar tirar alguma licença para trabalhar, aí vai, pode pôr aí na casa do melão, né? Não vai ser menos que um melão de francos suíços aí. Ticaminha mandou no chat ali. Por isso que faz mais sentido montar um fundo. Que a diferença é pequena entre abrir uma empresa e abrir um fundo de investimentos, né? E o fundo te dá vários acessos, te dá várias permissões para várias coisas, né? Porque o seu fundo pode investir numa startup que de repente é sua, né? E facilita o dinheiro ficar lá. As contas que você presta desse dinheiro são mínimas e abre a empresa num lugar melhor, né? Num lugar onde é mais fácil. O Jeff perguntou ali, na Estônia é bem melhor, né, Edios? Diga lá. Pois é. Quando a gente tomou a decisão de trazer a Original Mai aqui para a Estônia,
Foi o seguinte, a gente montou uma matriz, isso final de 2018. Final de 2017. Porque 2018 a gente abriu a empresa. Cringe, cara, dá um desconto. Então, no final de 2017, isso foi final de novembro, início de dezembro de 2017, a gente montou uma matriz, assim que a gente decidiu, né? Decidiu, a gente foi bem convencido pelos advogados que a gente tinha que deixar o país, a gente montou uma matriz, olhando, estudando as jurisdições, a gente olhou acho que uns 40 países, a gente, isso foi planilhado, a gente olhou regulatório, cruzando, né, nessa matriz, regulatório, tributário, custos e estratégia futura da Original My, né? Então, a estratégia pra gente já tava claro. A Europa faz muito sentido pra gente. A gente tinha interesse em vir pra Europa, faz muito sentido. A gente tem leads aqui do sul da Europa, faz sentido. Aí, nessa matriz, onde entrou... âmbito regulatório sobre blockchain e criptomoedas, custos, taxas, né, tributário, impostos, essas coisas, cara, assim, os melhores países seriam Suíça e Estônia. Aí a gente olhou pro nosso caixa, né? A gente olhou pro caixa. O caixa era absolutamente zerado. Sem dinheiro. Né? Sem dinheiro. Eu assim, caramba, se eu quero continuar a empresa, eu tenho que sair do país. Não tenho dinheiro. O que eu faço? Não tinha nem como... Não tinha, cara, nem perto de 100 mil francos. E aí a gente olhou para a Estônia, para abrir a empresa na Estônia, que já tinha uma regulação clara sobre blockchain e criptomoedas. Wallets, essas coisas. Era muito claro. Abrir uma empresa na Estônia, naquele momento, era 2.500 euros. De 100 mil para 2.500 euros. E esses 2.500 euros eu não precisava colocar na abertura da empresa, não precisava colocar no banco na abertura da empresa, né? Ele tinha que estar no banco lá no momento da primeira distribuição de dividendos ou retirada de dinheiro da empresa. Então, você pode abrir a empresa... valor de capital social de 2.500 euros, sem precisar colocar o dinheiro no banco. Adivinha por onde a gente decidiu, né? Foi muito fácil decidir pela Estônia. Muito fácil. Não sabia nada de Estônia. Sabia nada de Estônia, né? E... olha lá, a galera foi pra Malta também. Teve gente que foi pra outros países e tal... só que aí, Thiago, a decisão pela Estônia, ela foi boa para ter uma saída rápida do Brasil. Mas a Estônia não é bem vista na Europa como um lugar para se fazer investimentos em empresas. Naquele momento, em 2017, tinha acontecido o maior caso de lavagem de dinheiro da história do planeta Terra. Foi um banco sueco lavando dinheiro na Estônia. Nesse momento também começou a vir muito startup para fazer ICO scam na Estônia. Então eu tive um problema muito grande. Isso não foi fácil e ainda passo por isso aqui. Onde a galera olha torto. Você tem que se provar. Assim, cara, quem é você? Brasil? Não entendo nada de Brasil. O que você tá fazendo na Estônia? O que você veio fazer no Brasil na Estônia? Você tá maluco? Ah, é blockchain, criptomoeda? Você veio com aquela onda de gente que veio pra fazer ICO esquema aqui? Foi tenso, cara. Eu tive que escrever uma carta de punho pro banco dizendo que nós não fizemos um ICO, não iríamos fazer um ICO, nos comprometendo a não fazer um ICO. Senão não teria nem conta aberta aqui. A Estônia é o paraíso dos devs lisos. Pois é, Jeff. Inclusive, agora... olha só. Agora, a Estônia, ela lançou um visto novo pra... como que é o nome do visto? Nômade. Nômade digital. Ele criou um visto pra nômades digitais
que queiram morar na Estônia, porque o e-residence não te dá direito a morar na Estônia. Te dá direito a abrir uma empresa na Estônia, não te dá direito a abrir uma conta em banco. Muita gente acha que a abertura de conta é fácil, não é, né? Então, o e-residence, ele te permite abrir uma empresa na Estônia, mas não te deixa permanecer na Estônia. Abertura de conta em banco é uma treta aqui. Assim como na Europa toda. É uma treta. Se for cripto, então, meu amigo, é mais difícil ainda. Mas vamos lá. E-residence. Então, qual foi o meu processo? Primeira coisa, vou abrir a empresa na Estônia. Tiro e-residence. Primeira coisa. Aí eu dei uma sorte que teve uma visita na Coreia do Sul com o ex-presidente da Samsung. Fui para a Coreia do Sul, na volta da Coreia do Sul, eu já passei aqui na Estônia para pegar meu e-residence e abrir a empresa. E aí eu já dei abertura. Abriu a empresa, eu fui no banco fazer a abertura da conta. Teve que fazer cara crachá. No banco não teve conversa, cara crachá no banco, né? E tive que fazer. Aí, beleza, começaram a fazer due diligence na original. Demorou 2 meses pra ter a conta aberta. 2 meses, tá? Bom, vocês sabem, eu tinha feito uma venda privada de tokens lá pro ex-presidente da Samsung. E ele gentilmente cedeu esses tokens por 3 vezes o valor que eu vendi pra ele para scammers. Né, já contei essa história aqui, já me ferrei de várias maneiras. Ele me pagou em Bitcoin. Então, olha só o cenário, era passagem do início do ano, em janeiro, fevereiro de 2018, recebi Bitcoins, ele não pagou tudo que ele tinha prometido pagar, né, recebeu uma quantia muito pequena pelo tamanho do transtorno. E o Bitcoin foi a $2,400, de 14 mil. Então, assim, eu só rodei, né? Então, olha lá, Jeff, piso salarial para o nômade digital na Estônia é 3.500 euros. Não é barato, tá? Quer dizer, não é barato para quem está no Brasil. Eles colocaram esse piso para... O que aconteceu? Muita gente que tinha o e-residence queria morar na Estônia. E não pode morar na Estônia com e-residence. Então eles criaram esse visto para que estrangeiros possam vir passar uma temporada na Estônia. Ter um visto eu tenho salário, quero morar, quero viver na Estônia um tempinho. Beleza. Só que eles puseram é alto. Se a gente falar Brasil, não é para qualquer dev. É um devzinho mais sênior tal, né? Bora paga. Eu acho que não é um absurdo. Assim, mas paga, o mercado paga, né? Você encontra muito dev no mercado brasileiro recebendo 20k, 15, 20k, né? A questão é mais do que provar o quanto você recebe mensalmente, é provar para o governo que você tem condições de se manter na Estônia, mais ou menos nessa faixa, por um ano, que é o tempo do visto. Tá? Então, inclusive para startup que abre aqui, não é tão importante o quanto você ganha mensalmente, mas sim se você tem condições, se você conseguir provar, pode ser extrato bancário, de provar que você está vindo para cá com uma grana e você vai poder se manter, né? 3.500 dólares no mercado internacional não é caro para um dev. Não é muita coisa para um dev. É caro no Brasil porque você converte. Por isso que é errado converter. Aqui na Europa, 3.500 euros é o equivalente a R$3.500. Saca? É essa relação. Para eles são dinheiro. Você tem que fazer a conta em dinheiros. Você fala assim, pô, eu tenho um trampo que me paga 3.500 dinheiros. Me parece que 3.500 dinheiros é um trampo, não é, né? Não tá pagando médio assim, né? Uma ideia para vocês terem é 3.500 unidades monetárias, né? 3.500 dinheiros. Este apartamento que eu moro,
Tem uma cozinha, vocês já deram um rolê aqui no apartamento, né? Meu quarto ali do lado, com banheiro, um quarto, banheiro, o corredor pra porta, pra rua, e essa sala e a cozinha. E as duas mesas que eu botei aqui pra eu e pra Miriam trabalhar. Eu pago aqui, a região é uma região boa, até dá pra conseguir mais barato, né? Mais distante eu pagava menos. Eu pago 500 euros no apartamento. Então, se você ganhar 3.500 euros, meu amigo, você vive aqui em palacete. Real. Palacete, palacete. 500 euros eu pago no aluguel. De comida, tudo bem que eu e a Miriam, a gente não gasta dinheiro à toa. A gente não sai pra jantar, a gente não vai pra balada, a gente não viaja, a gente não faz nada. A gente paga pro casal, aqui, pro casal, aproximadamente 200 euros por mês de alimentação. A gente só come em casa, a gente compra comida, faz em casa. Quando a gente tava no escritório, eu fazia lanche e levava pro escritório pra comer. Eu nunca comi em restaurante aqui no dia a dia, porque é caro, né? É caro, qualquer coisa que você vai comer fora é 10 euros que você vai gastar por dia. Então, assim, eu não gasto essa grana. Eu prefiro fazer meu lanche aqui e levo pra comer na rua, né? Que isso é mais barato. Então, com 200 euros, a gente consegue comprar comida pro mês. Aproximadamente, né, 200 euros, a gente compra comida pro mês pra dois. E tranquilo, né? Não tô passando fome. Já passei, não tô mais passando fome, né? Não tô passando fome. Aquecimento. No inverno, você paga o aquecimento. Tá? A taxa de eletricidade agora subiu. Sem sombra de dúvida, a taxa de eletricidade hoje está mais alta do que era antes. Está com um problema energético aqui na Europa como um todo. A gente paga, no invernão, mais uns 200 euros de gás, luz e água. Né? Gás, luz e água. Então, no inverno. Depois tende a baixar. Depois tende a baixar. Né? Então paga mais uns 200 aí de... A gente chama de utility bills aqui. Que é gás, luz, água, o condomínio. Tem um fizinho do condomínio e tal. Então, assim, no inverno, quando o apartamento... O morar, no inverno, que é mais caro, eu gasto 700 euros. Pra comer mais 200 euros. Então, se você ganhar 3.500 euros, com menos de 1.000 euros, cara, eu consigo viver aqui. Na buena. Não tem desperdício, não tem gasto à toa, obviamente não tem balada, não tem jantar. E uma pizza no final de semana, né? Que a gente gasta 12 euros aí numa pizza no final de semana. Né? O aluguel médio aí tá na casa de 500 euros pra menos, dependendo do apartamento. Tem apartamentos mais distantes. O meu apartamento anterior, eu pagava 440 euros. Mas ele era o dobro da distância pro escritório. E eu tenho um skate aqui. Eu não uso... O transporte público é de graça. E eu tenho um skate. Então, assim, era mais longe. Só demorava mais. Era 30 minutos a pé. É que 30 minutos a pé, a menos 20 graus, eu vou falar que não é tão fácil. Mas dá pra fazer, ninguém morre. Eu não morri, né? Então eu ia de skate ou no inverno andando. Fiz isso, sempre fiz, né? Então eu pagava 440 lá. Mas aí... cara, aquele lugar que eu morava era um complexo industrial russo da União Soviética. Eu não sabia. Quando eu cheguei aqui pra escolher um apartamento, eu fui pelo preço. Eu falei, 400 e poucos euros. Aqui a 30 minutos do escritório, eu vou, cara. Eu vou. Eu não tem erro pra mim, eu vou. Umas pessoas me falaram, cara, mas lá o lugar não é bom. Eu falei, mas por que? Tem assalto? Não, não é que não tem assalto, é que o lugar não é bom. Eu não sabia o que é um lugar que não é bom aqui pra eles. Eu não sabia. Quando eu me mudei, eu descobri que era um bairro industrial russo da União Soviética.
e só tem russo. E é super ultra discriminado. Pra vocês terem ideia, ao ponto de se você entrar no elevador, outra pessoa sai. Ela não pega o mesmo elevador que você, pra você não ver onde que ela tá descendo, onde que é o andar que ela mora. Tá? Perigoso não é. Não é perigoso, mas é discriminado o lugar. Uma vez eu peguei um taxista me trazendo pro escritório, porque, cara, era muita neve. Aí era, tá, tipo, tempestade de neve, daquela que você não consegue andar, porque o vento tá te empurrando, assim, você não consegue andar. Era muita tempestade. Eu falei, ah, vou pegar um táxi, e é Bolt, aqui chama Bolt, né? Fui pegar o táxi pra ir pro escritório. Chamei o táxi, aí o cara do táxi, por que você mora aqui? Secão, assim. Eu falei, porque é perto do escritório. Não, esse lugar não é bom, não. Tem lugar melhor, você consegue apartamento pelo mesmo preço, quase, mas mora mais em lugar bom, mais pro centro. Esse lugar não é bom, não. E eu não entendia por quê. Quando eu cheguei falando no escritório, eu falei, galera, ó, quando eu fui alugar, o cara que eu fui questionar, esse lugar é bacana, ele me torceu o nariz. O taxista acabou de falar, cara, que é pra eu me mudar, que não é pra morar nesse lugar. O que tá acontecendo? O que tem nesse lugar que eu tô morando? Aí o pessoal foi explicar que é uma região de russos, dissidentes da União Soviética que ficaram na Estônia e que, cara, a galera se odeia. Os estonianos não aceitam. Muitos estonianos não aceitam, né? Os próprios russos discriminam quem é de fora. Pra vocês terem ideia, a dona do apartamento, ela me pedia pagamento em dinheiro. E eu lá, tonto, falei, apartamento mais barato, tal, 440 euros, bonitinho apartamento, ela paga em dinheiro, não tem problema. Quer em dinheiro, toma em dinheiro. Cara, eu fui descobrir que ela pega o dinheiro em dinheiro, cash, pra não ter que pagar o imposto. O meu contador me fez pagar o imposto meu e dela. Pelo apartamento, porque eu sacava o dinheiro, né? A empresa pagava a minha hospedagem aqui, né? Eu sacava o dinheiro da empresa, sacava o dinheiro e pagava lá. Ela até dava um recibinho. Mas, cara, não adiantou. Ela falou, não, ela tá sonegando imposto, alguém tem que pagar esse imposto, é direto seu. O contador foi lá, fez a conta, você tem que pagar isso. Rodei. Aí, quando a mulher descobriu que eu tava muito próximo, trabalhando do governo, aqui, com proximidade com o governo, sabe o que ela fez? Ela encerrou o contrato e falou, você tem 15 dias pra sair. Eu falei, mas é um mês, eu preciso achar outro lugar. Eu nem tava na Estônia. Eu e a Miriam, a gente tinha viajado pra Irlanda. Pra reunião da ISO. Vocês lembram lá que eu fazia parte da ABNT no Brasil, representava a ABNT na ISO, discutindo sobre blockchain. Ninguém do grupo da ISO, do Brasil, quis ir pra reunião da Irlanda. E é mó treta a reunião, puta coisa chata, cara, puta trampo. Cara, eu trouxe a Miriam pra ir no evento da ISO comigo. Me inscrevi ela na ABNT como representante da Original Mai, justamente pra poder me ajudar no trampo na ISO, porque os brasileiros, cara, simplesmente pularam fora. Então estávamos eu e Miriam nas reuniões da ISO, quando eu recebo a carta da mulher falando, você tem 15 dias pra deixar o apartamento, que eu vou pegar o apartamento de volta. Eu falei, mas como assim? Eu nem tô no país. 15 dias. Cara, foi uma semana de reunião lá, né, do encontro da ISO. Começamos a procurar um novo apartamento pela internet. Achamos vários apartamentos. Bucamos todas as visitas no apartamento na semana seguinte, rezando pra fechar e alugar um apartamento. E foi isso que eu fiz. Aí, essa semana eu tava fora. Chegamos aqui, visitamos apartamentos, fechamos o contrato. Trouxe as coisas e entreguei a chave. Mandou embora, cara, assim, né? Na boa.
Ah, é, a mulher ainda fazia visita esporádica no apartamento. Ia lá o tempo todo ver o apartamento. O tempo todo. Tempo todo ia ver o apartamento. Nossa, cara, mó paranoia. Mó paranoia. E aí eu peguei esse apartamento que é na metade do caminho pro escritório. Então eu pago um pouquinho mais caro, é coisa de 50 euros a mais. Vai, 60 euros a mais, porque lá eu pagava 440, aqui eu pago 500. 50 euros a mais, 60 euros a mais. Mas eu tô na metade do caminho pro escritório. Né? E aí, pô, na época de neve, que cara, neva 6 meses aqui, aí ficou mais fácil até pra ir pro escritório. Né? Então, salário mínimo, né? Se for startup, 584, a Miriam colocou aí. Se for trampo normal, o salário mínimo é 850 dólares, o salário mínimo na Estônia. Tá? Oi? Euros. Euros, não é dólar. Né? A produção aqui me lembrou. Você tá na Europa, aqui é euro, né? Então são 850 euros. Não dólares. 850 euros aqui, cara. Olha só. 850 euros. Você vive com um salário mínimo, com um apartamento, que esse é um apartamento que poderia encontrar um apartamento mais barato. Tem outros bairros aqui. Você pegar os bairros russos lá pro fundo, acha apartamento de um quarto também por 350 euros. Só que, meu, é lá na PQP, né? É lá, mano, é muito longe. Mas tem. Você acha, né? Mas é que, putz, fica muito longe. É muito longe. Mas acha, né? Outra cidade, de repente. Outra cidade se encontra. Então, assim, você pensar que um salário mínimo dá pra você alugar um apartamento, pagar a comida e ainda sobrar um troco pra você comprar uma pizza, né? Faz sentido. Faz sentido, né? Ó, o Gilmar Lopes, já tá banido, né? O negócio pagar em Shiva, tá banido, né? Ah, o Thiago Sazu, admirava a resiliência, que não tem opção, ô Thiago. Não é nem resiliência, não tem opção de desistir. Assim, porque desistir é desistir, cara. Não tem opção de desistir. Você quer continuar, né? Você quer continuar vivo? Você teve que sair, teve que sair na correria. Aí se vira, né? Aí se vira. Se vira nos 30, né? Ó, o Thiago Santos até lembrou aí, ó. Galera, Crypto Awards. Pera aí, deixa eu falar direito aqui, ó. Crypto Awards. Como que tá o site? É cryptoawards.com.br aqui, ó. Se você não votou ainda, tá banido. Tá avisado, né? Aproveitar que tem uma galera aí no chat. Eu e a Tata Satter estamos concorrendo a cripto influencers do mercado brasileiro. Temos dois representantes da Convex lá. Dois representantes da Convex. Então, faltam 2 meses para 1 ano. 2 meses, Tuco. Obrigado, cara. 10 meses juntos. Obrigado, Tuco. Obrigado pela confiança. Valeu aí. Tamo junto. Então, quem não votou ainda, os incentivos... Nossa, cara, tá difícil. Os incentivos para votar estão muito além desta bela face que vos fala, né? Eles estão aí também sorteando uma Trezor T e 5 Crypto Steel para você poder registrar a sua seed, a sua chave privada, em metal. É muito boa a Crypto Steel, viu? Muito boa. Então, faça o seu voto. Gostaria muito de contar com o seu voto lá, sem sombra de dúvidas, tá? Concorra a prêmios e tamo junto. O site é cryptoawards.com.br, QR Code na tela. É só dar uma pistolada na tela ou pegar o link que tanto a produção quanto eu dropamos aí para vocês. Vote já, tá? Você vai votar na melhor exchange brasileira, na melhor exchange estrangeira, no melhor criptobanco, no melhor influencer masculino, no melhor influencer feminino, Tata Satter, e o destaque do ano.
Ah, criadores, eu tô fazendo aqui essa palhaçada, essa brincadeira, porque assim, primeiro que de influencer eu tô mal, né? Segundo que, meu amigo, temos lá um Fernando Urrich e pessoas que estão há mais tempo trilhando aí esse caminho de ser influencer, de alguma maneira, né? Eu nem, cara, eu não sei, eu não gosto da palavra influencer. Tô aqui de meme, mas eu não gosto da palavra influencer. Eu não tô aqui pra influenciar ninguém, né? Tô aqui pra passar conteúdo com fatos, então não é influência, são coisas que aconteceram com fatos aqui, né? Mas tá aí, tô lá participando, então se tá lá participando, eu vou até o fim. Volta lá, tô participando, vou participar por inteiro, né? Muito embora influencer, sei lá, né? Termo, não sei, é estranho, né? Ah, influencer, eu sei lá, não sou influencer de... sei lá, né, meu... Mas tá aí. Vota lá, vai ser legal. Se puder levar, eu vou ficar muito feliz, muito agradecido por todos que votaram, sem sombra de dúvidas, tá? Fico super agradecido mesmo. Mas tamo aí, tô aí fazendo trampo. Vamos ver se chega lá. Então, bom, falamos de Lugano. Falamos de Estônia. Olha lá, olha o Sabino. Influencia a Teshiba no portfólio. Tá banido, cara! Eu tô falando aqui todo dia de... Cara, então não, mano. Tá banido, safado. Esse bando de safado, chibeteiro safado que se meteu aqui no bloco. Tem que aguentar isso diariamente. O que que eu fiz? Eu trago conteúdo sério aqui. Os caras vêm de meme pra cima de mim, mano. Coitado de mim. Pois é. Bom, continuando aqui, ó. Falando de investimentos, né? Agora investimentos para valer. Tem uma startup chamada Praxis que acabou de levantar 15 milhões de dólares. Veja só você, com uma porrada de VC. Olha quem está no meio, a Paradigm, a Alameda Research, a Three Arrows, que também está pondo dinheiro numa porrada de projeto. A ideia desses caras é fazer uma cidade. Ele falou, não é construir uma cidade do zero, mas transformar uma cidade em uma criptocidade. Assim, com apoio do governo, óbvio, né? Apoio do governo. Eles não estão pegando um lote numa ilha deserta para fazer isso. É com apoio do governo. Não tem a cidade ainda. Mas, pelo projeto, provavelmente eles foram muito bons em provar que são capazes de executar o projeto... levantaram aí 15 milhões de dólares para criar uma criptocidade. O que é bastante dinheiro. Obrigado pelo voto, viu, Igor? Tamo junto. Valeu pela galera que vai votar depois também, né? Influencer, youtuber, twitcher, tô vendo aí. Ai, meu Deus, é muito alastro. Então os caras falaram assim, a gente não tá querendo ser uma nação soberana ou alguma coisa assim. A gente quer fazer parceria com o governo e criar alguma coisa legal que funciona pra gente e que funcionam pra eles e que seja benéfico mutuamente. Os caras... Eu vou traduzir o que os caras ganharam. Eles acabaram de levantar 15 milhões de dólares pra fazer lobby. E convenceu uma cidade a aceitar cripto pra pagar imposto. O que eu posso falar pra vocês sobre isso? Isso acontece no nosso mercado. Eu falei que o dia é de treta, cara. Tem mais. Essa aqui não é tão pesada. Essa é mais legal, né? Essa é mais legal. A Andreessen Horowitz tá investindo aí 70 milhões no protocolo, no Lido Finance. Lido Finance, para quem não sabe, é uma plataforma que te ajuda a fazer stake em diferentes blockchains, em diferentes plataformas. Ah, tá aí o link da notícia. Os caras acabaram de levantar um round de 70 milhões de dólares. Sabe o que os caras fazem? É só não mais que uma interface para fazer stake em diferentes protocolos. No Ethereum 2... Ao invés de você... Olha só.
como que funciona? Ao invés de você, dono das suas moedas, mandar criptomoeda direto para o Ethereum 2.0, você manda para eles. Sabe o que você ganha em troca? Ganha a moedinha da Lido. Que você pode vender no mercado e fazer mais um troco. E participar da governança. Aí você não quer fazer direto no Ethereum. Você manda para Lido e ganha a moedinha deles. Eles vão lá, imprimem uma moeda e te dá. E fala assim, essa moeda vai ter valor. E a galera pega essa moeda, vende no mercado. Qualquer centavo que ela valer é dinheiro, né? E aí... pode stakear essa moeda em outro DeFi. E aí, no Terra, mesma coisa. Ao invés de comprar Luna e stakear a Luna diretamente, você entrega para eles. Eles entregam para a Luna e te emitem uma moedinha. Mesma coisa na Solana. Mesma coisa na Polkadot. E é isso que faz. Acabaram de levantar $70 milhões. Porque eles facilitam, é uma interface aqui para você fazer stake em diferentes redes. Ethereum, Terra e Solana. Tem um token, o token pode ser usado para governança, para votar. O voto é off-chain. E os produtos dos caras aqui. E é isso. Cara, $70 milhões. Eu sempre volto falando que o Ethereum foi construído com $18 milhões. Nada justifica... isso aqui é falar, cara, eles têm uma conexão com vários blockchains. Pô, cara, a Original Mine também se conecta a 4 blockchains diferentes. Será que eu consigo levantar $40 milhões por falar com 4 blockchains diferentes? Não é, cara, esse é o tipo de coisa que acontece no mercado. Então, os VCs estão colocando dinheiro em muitos projetos que você olha e fala assim, cara, não faz sentido. Ou o cara tem muita... Não é possível, o cara tem proximidade, é lobby. O que que é? Qual que é a visão desses caras? Né, esse poder de convencimento. Eu juro pra vocês, eu nunca consegui entender. Tá? Eu nunca consegui entender. Eu não cheguei nesse nível... de conseguir levantar esses montes de milhões com um projeto que você fala, meu, é um projeto que, cara, você bota em uma semana um projeto desse no ar. Não me desfazendo do projeto dos caras, às vezes é um projeto de uma semana de trampo, cara. É uma página web, é um smart contract em cada uma, que vai depositar, vai manter o valor travado lá, eles vão pegar esse dinheiro, vão usar e vão emitir uma moeda pra você. Sabe, é por aí. André Julião, obrigado pelos 10 meses também, ó. Temos os primeiros 10 meses aí chegando. Obrigado, André Julião. Obrigado, Tuco. Vocês já pegaram um ticket aí pro sorteio, né? Não perde a chance de pegar ticket pro sorteio. Criador Z também, obrigado pelos 3 meses, Criador Z. Cyberpolize 00, tá aí, ó. Temos a Cyberpolize aqui também. Será que é a Cyberpolícia Estoniana... nos caçando aqui? Tô fazendo nada errado não, cara. Tô fazendo nada errado. Nem falo de preço de moeda aqui, né? Mas bem-vindo aí, Cyberpolize, né? O Napo também mandou 9 meses. Obrigado, Napo. Tamo junto. Tamo junto. Valeu pela força. E aí, o que esse fundo tá fazendo? A Andreessen Horowitz é a mesma que propulsiona a Solana, né? Muito provavelmente, o que tem acontecido muito, a gente vê, esses investimentos, eles acontecem em troca de tokens do projeto. Então, a Andreessen Horowitz, ela fica com uma grande parcela dos tokens. Não é que ela só colocou, o que ela está levando em troca? Os tokens e a governança. Se você tem... a maioria dos tokens da governança e diz que a governança é descentralizada, talvez ela não seja tão descentralizada. Tá? Talvez ela não seja tão descentralizada. Porque alguém
tem o poder de voto muito grande, de repente a maioria dos votos. E a Andreessen Horowitz, eles têm grande parte dos tokens da Solana. Tem grande, acredito, pelo tipo de deal que eles vêm fazendo no mercado, e eles muito provavelmente ficaram com grande parte dos tokens da Lido. Então, assim, num momento que, de repente, a empresa quer pivotar, quer fazer outra coisa, os caras vão lá, não, tá votado aqui, ó. Votamos, não vai ser bem assim, não. Né? E aí, como eles têm grande parte dos tokens, o projeto deu um pouquinho certo, pode ser que os caras resolvam dar um exit e despejem esses tokens no mercado. Né? Isso acontece muito. Acontece muito. Temos mais treta? Temos mais treta. Vamos continuar as tretas aqui. A galera da Doge. Galera da Doge. Essa é maravilhosa. A galera da Doge veio para a Europa para registrar a marca Doge. Creia você. Creia. Tá? Vieram para a Europa registrar a marca Doge. Por quê? Porque em 2014, quando a Doge foi lançada, eles não se preocuparam em fazer nenhum tipo de registro. Montaram uma fundação, não registraram nada e tal. Para vocês terem ideia, quando eles foram registrar a marca nos Estados Unidos, tá numa briga por patente e marca lá, e tinha mais de 100 projetos com o nome Doge. E o deles entrou na fila. Interessou numa treta lá nos Estados Unidos, por causa do registro que foram fazer. E agora vieram para a Europa, para fazer o registro aqui na Europa da Doge. Porque tem muito projeto com o nome Doge no mercado. Olha os caras, né? Por isso que não estamos vendo o Fabillions, né? Ele está na propagação da Shiba pelo mundo. Ah, deve estar. Né? Em breve vai sair Shibalana, pega a visão. Ah, meu, vai ter registro da Shiba. Shibalana. Shiba. Sei lá, mano. Então os caras todos felizes aqui, postando a foto do certificado, mostrando que conseguiram o registro aqui, certificado de registro da propriedade intelectual da Doge na União Europeia. Ah, meu Deus. É, né? Gramuki, obrigado aí, ó. Cara, dropou 5 subgifts de presente pra galera do bloco. 5, Hiramuki, valeu. Quem que ganhou? Vini Giovanni, Neonzeira, Tsar, Drama Boy e Jean DGV. Cara, pessoal, agradece o Hiramuki. Agradece, tá? E saibam que vocês, que acabam de se tornar membros do bloco graças ao Hiramuki, vocês podem pegar tickets para o sorteio da Ledger Nano X, que acontecerá daqui a pouco, tá? No final da live. Então, vocês já podem pegar o ticket. Não deixem de pegar o ticket. Buenas, Mamba! Buenas! Tá? Inscritos no canal podem pegar tickets gratuitamente para o sorteio da Ledger Nano X, que acontecerá daqui a pouco. É a 8ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no canal. Pois é. Os sorteios continuarão. Tem mais treta para hoje? Essa aqui é maravilhosa. Vou tentar contextualizar, né? A galera da Consensus tá processando o fundador da Consensus. Por quê? Mas por quê? Por que estaria processando o fundador da Consensus? É o seguinte, a Consensus, ela foi fundada, principalmente, a principal braço de operação da Consensus estava na Suíça, tá? Consensus AG, né? Eles chamam de AG, é tipo a limitada, é tipo a OU aqui na Estônia, tipo a limitada. Então era uma AG, Consensus era CAG, eu não tenho maturidade para esse tipo de coisa, tá? Então, na Consensus AG, lá na Suíça, eles desenvolveram
grande parte dos projetos da Consensys. Para quem não sabe, a Consensys é o braço comercial do Ethereum. A Consensys foi responsável por fazer lobby e projetos com diversos governos no mundo. Além disso, a Consensys levantou muito dinheiro de VCs. Eles investem em diversos projetos. Por exemplo, MetaMask, que você usa, é da Consensys. Consensys aí comprou os direitos do Quorum, que era aquele blockchain sendo desenvolvido pela JP Morgan. Comprou os direitos. Colocou lá no chamado Ethereum Enterprise. Então, eles têm uma versão do Ethereum com uma camada de privacidade que eles estão vendendo para empresas. Faz parte da propriedade intelectual da CAG, da Consensys AG, né? Então, a Consensys, ela é gigante, gigante. É o braço comercial do Ethereum, que vende projetos e que tem... construção de projetos e tem a propriedade intelectual de diversos outros projetos com ela, porque ela investiu. É da Consensys o projeto. A Consensys tem muitos projetos, muitos. Bom, então a Consensys comprou um monte de projetos, comprou, aumentou seu portfólio de propriedade intelectual, aumentou seu valuation, né? Aumentou seu valuation. Tem muitos sócios. Tem projetos de vesting onde os funcionários da Consensys são sócios da Consensys, né? Fez o vesting da galera, distribuiu share, distribuiu stock, stock options pros funcionários, uma galera, muita gente tem dinheiro, muita gente tem parte. E todo mundo feliz. Falou, poxa, a Consensys continua crescendo, continua levantando mais dinheiro, continua comprando mais projetos. Quanto mais projetos tem, mais rica fica a empresa. Tô feliz. Tô feliz de trabalhar e fazer parte de uma empresa que tá crescendo, ficando gigante, riquíssima. Essa empresa, meus shares, minha participação na empresa, obviamente, fica maior. Eu fico rico. Fico mais rico por causa da Consensys. Tô todo mundo feliz. Aí, o que ninguém sabia é que o senhor Joseph Lubin, fundador e sócio majoritário da Consensys, abriu uma outra empresa, também chamada Consensys, em outro lugar, chamada Consensys Software Incorporated. Em agosto de 2020. E o que ele fez como sócio majoritário? Transferiu a propriedade intelectual e as subsidiárias da Consensys para essa nova empresa, deixando os antigos funcionários Mano, tá de brinques, cara. Tu me prometeu mundos e fundos e agora você vai me deixar aqui. Eu sou sócio de uma empresa que não tem mais aquela propriedade intelectual nela. Não tem mais as subsidiárias. Cadê o valor? Ele drenou, cara, a empresa, levou pra outra. Quem era sócio da Consensys AG não foi junto. Junto com a galera da JP Morgan. Junto com a galera da JP Morgan. Muito bem lembrado, Felipe. Ele não fez sozinho, né? Fez a construção dessa nova empresa. Foi construída aí junto com a JP Morgan. Cara, até nisso os caras estão dando golpe na galera, mano. Porra, cara. A galera, ó. Pô, mano. Ô, Ricardo, que os caras estão falando aí mais, ó? José Plubin é o acionista majoritário de ambas as empresas. A transação foi em detrimento dos acionistas minoritários da Cago e em benefício de José Plubin pessoalmente. José Plubin. Cara, esse o Joseph Lubin, cara,
fez a parada pra ele, né? Pra ele, ele é majoritário nas duas empresas e não carregou o sócio juntos. Mexe refuta as alegações subjacentes da ação legal, bem como as contidas no comunicado de imprensa factualmente impreciso que foi de autoria de um dos ex-funcionários. Mexe espera refutar formalmente as alegações e acusações nos tribunais suíços. Tá dizendo que vai responder na justiça, que a informação é falsa e tal. Mas parece que não é tão falsa assim, né? Parece que não é tão falsa assim. A galera não foi só um funcionário. Uma galera que tá processando a Consensys por causa disso agora. Não é só um. Né? Vamos ter cenas dos próximos capítulos. Olha o Jeff lá, ó. Silicon Valley é uma ficção que dói de tão real, né? Bom dia, Edi. Bom dia, Corcel. Ó, o Corcel tá minerando por 3 meses seguidos. Obrigado pela força, viu, Corcel? Não deixa de pegar o seu ticket pro sorteio que vai acontecer daqui a pouco. Sorteio da Ledger vai acontecer no final da live de hoje. Não deixe de pegar os seus ticos, tá? Pro sorteio de hoje. Não vacilem, vocês que estão assistindo a live, não vacilem. Está sortar aberto aqui o sorteio, ó, da Ledger Nano X, que foi desbloqueado assim que chegamos a 350 inscritos. É só entrar e pegar o ticket. Exclamação ticket ou exclamação sorteio, se você quiser pegar mais de um ticket. Tá? Se você tem bloquitos e você minerou assistindo o programa ao vivo... Proof of Work. Nosso programa é Proof of Work raiz. Proof of Work. Minerou bloquitos assistindo a live. Você pode utilizar seus bloquitos aí para pegar mais tickets para o sorteio e aumentar as suas chances. Tá? Não deixe de pegar os tickets para o sorteio. Essa treta da Consensys foi boa, hein? Tem mais? Vocês acharam que ia acabar assim? Temos mais. Tem treta. Música de treta. A OpenSea, a principal plataforma do mercado de NFTs, adicionou as listas. É 500 bloquitos cada ticket extra, Blake. 500 bloquitos. Cada ticket extra. A OpenSea adicionou as listas de países sancionados e quem tinha seus NFTs à venda no OpenSea agora não tem mais. Veja só. Por quê? Porque você não consegue acessar a OpenSea. Hoje pela manhã, um artista iraniano acorda, vai lá ver, né, tem artista digital, vai tentar entrar na OpenSea para ver como que estão aí os seus ganhos, as suas receitas da venda dos seus produtos digitais e não consegue. Pois é. Aí você fala, pô, mas é descentralizado. É descentralizado até a página 2, né? É descentralizado até a página 2. Então, Emil, ó, você tá falando... Você tentou soltar ali em cima uma exclamação ticket 2. Cada ticket extra é 500 bloquitos. Logo, 900 não vai dar pra pegar 2, tá? Entra lá, solta uma exclamação sorteio, que ele já te mostra quantos bloquitos você tem, quanto vai sobrar, ele já te fala na hora lá também. Tá? Exclamação sorteio. Aí você entra lá e vê lá direto. Tá? Isso, entra lá que você já vê lá direto. Então a OpenSea trouxe o debate aí pra pauta. Falando, cara, que treta, cara. Que treta de... da galera tá bloqueada aí. Por causa das sanções... O primeiro é gratuito, Tuco. Os demais são pagos. O primeiro é de grátis, os demais não.
tá? Então, a OpenSea aí, uma plataforma que vem trazendo inúmeros problemas para o mercado, receberam investimento de mais de 300 milhões de dólares. É uma empresa que está com valuation de bilhões. Bilhões. Não consegue se resolver com o público. Fezinha para wallet. Rafa Beta, fezinha para wallet. Boa, boa. Obrigado pelo resub aí, pelos 5 meses. Tá? Pega o ticket lá, não deixa de pegar o ticket. Então eles implementaram, vieram aí com a desculpa, falando no mercado. Eu não tenho tweet, eu tenho tweet deles aqui no meu Twitter. Vamos caçar aqui no meu Twitter. Que eu postei os caras falando aqui, ó. Tá aqui, ó. Tweet da OpenSea. Olha, a gente desculpa para os artistas e criadores que foram impactados, mas a OpenSea está sujeita às políticas e sanções da lei. A gente é uma empresa americana e a gente está de acordo com as sanções da lei americana, significando o que significa que a gente precisa bloquear as pessoas nos lugares onde os Estados Unidos têm listas de sanções. F, você aí que ainda usa a OpenSea, eu sou usuário, o Bloco é usuário da OpenSea. O Bloco é usuário. Eu sou usuário. Somos usuários. F, cara, tô com um ticket lá há 2 meses, eu não consigo uma resposta dos caras. Estou tendo problemas na OpenSea, não consigo suporte. Aí, nesse tweet aqui, o cara foi... Cadê o tweet de resposta dos caras? Deixa eu achar que tem um tweet aqui maravilhoso de resposta dos caras. Aqui, ó. Se qualquer um pensa... achar que aconteceu por erro com você, esse bloqueio, manda um e-mail para suporte@opensea.io. Imediatamente, por motivos óbvios, um cara entra lá e fala, por quê? Você nunca responde. Me faz postar um screenshot da tela tentando contatar você por mais de 2 meses sem uma única resposta. Você não nem responde pro tweet. Cara, olha só. Me identifico. Me identifico. OpenSea. Me identifico. Sou solidário. Eu sou solidário. Escrevi lá, ó. Você não tá sozinho. Você não tá sozinho. Sou solidário. Tô passando por isso. O quê? Mandar e-mail pra OpenSea, ficar 2 meses sem resposta e quando voltar os caras pedem pra você limpar o cache do browser? Você tá de palhaçada. Você faz um baita de um post técnico colocando pro cara saída de console falando, olha, testei isso dessa maneira. Os caras falam, você já testou no Chrome? Limpa o cache. Eu falei, cara, eu não testei só no Chrome. Eu testei no Chrome, no Brave, no Safari e no Firefox, no Mac, no Linux e no Windows. Todos têm erro. Peguei o erro, mandei para falar, o erro está aqui. É isso que acontece. E eu não consigo congelar os metadados do NFT para distribuir para a galera do bloco. Não consigo, cara. Uma coisa que é tipo básica dos caras. Tem um botão, congelar metadados. Você clica em congelar metadados, dá erro. Faltou testar no Internet Explorer, no Windows 95, né? Capaz de funcionar. 2 meses sem resposta. Quando responde, ela me fala, você já tentou outro browser? E eu escrevi no post original, no e-mail original, eu falei tudo, eu já descrevi. Eu sei como que funciona o suporte. Eu sei como funciona o suporte, né? Todo mundo que tá em tecnologia há um pouquinho de tempo já sabe como você fala com o suporte. Você mostra o erro, coloca todos os passo a passo do que você fez. Cara, quem já abriu issue no GitHub sabe como é. Se você não explicar direito, vão mandar voltar.
né? Então já fui lá, testei, coloquei todos os passo a passo executados, coloquei a mensagem de erro, mostrei onde estava o erro, tudo. E ela, você já tentou outro browser? Eu falei, nem leu a porcaria do e-mail que eu mandei. Mano, os caras estão de brincadeira. E aqui o cara, tem um e-mail aqui de suporte 2 meses, vocês não respondem. Eu falei, pô, me identifico, cara, você não tá sozinho. Eu me identifico. Né, eu me identifico. Ah, é a Telecom quando fala pra você, vou te mandar um reforço de sinal, senhora. Reforço de sinal, cara. A Telecom mandar reforço de sinal é uma parada que consegue me tirar do sério num nível. Quando, né, você tá com a net, eu vou mandar um reforço de sinal. É inacreditável. Inacreditável. Reforço de sinal é de lascar, né? Cara, até perdi o OpenSea. Então, aí não foi só OpenSea. Não foi só OpenSea, não, né? Foi também um problema na MetaMask. E aí o que aconteceu? A MetaMask, olha só. Esse é um problema da centralização do universo descentralizado. E a gente precisa falar disso. Tá? Quantas pessoas rodam os próprios nós? Poucas. Poucas. Por quê? Porque é caro, porque é difícil, porque é complicado. Não é fácil ainda rodar o seu próprio nó. Idealmente, você roda o seu próprio nó, você tem a sua verdade de blockchain, conversa com o seu nó e pega a informação. Beleza. Para chegar no mainstream, a gente sabe que a gente precisa facilitar a vida das pessoas. Por conta disso, você não pode obrigar as pessoas a instalarem os seus próprios servidores. Você não pode fazer isso. Nessa fase da adoção em que a gente se encontra. É muito complexo, né? Muito complexo. Ó, o Tuco. O Tuco é um cara instruído. O Fabillions é outro cara instruído. E mesmo tendo, por exemplo, um Umbrel que o Tuco usou, que torna o processo super simples, ainda dá umas engasgadas em algumas coisas, né? No uso, na instalação, na configuração, porque ainda não é para humanos. Não é para humanos ainda. Cuidar da parte da infraestrutura dessa história de blockchain. Não é tão simples assim. A gente sabe. Então, no caso do Ethereum, existe uma infraestrutura que é patrocinada pela Consensys, essa que o Joseph Lubin passou a propriedade intelectual para uma outra empresa. Tem uma infraestrutura mantida pelos caras que se chama Infura. Então, o que a Infura faz? Ela tem diversos servidores, diversos nós, montou uma estrutura que ela te fornece uma API. E se você está querendo construir o seu aplicativo para o Ethereum e para outras redes, você só conecta na API da Infura e ela tem os nós. Então ela mantém os nós sincronizados, funcionando e tal. Dependendo do volume, você vai pagar uma cota de uso da API, se não é de graça. Isso facilitou e continua facilitando que as pessoas, inclusive, possam desenvolver aplicações para blockchain sem precisar entender e instalar o seu próprio nó. Ah, então existe uma infraestrutura chamada Infura, que facilita a construção de aplicativos. A OriginalMy, por exemplo, quando a gente desenvolveu a OriginalMy, lá nos primórdios em 2015, quando a gente, digo eu, né, lá atrás, eu já tive um problema por usar uma API externa do Bitcoin por cota. Então, o uso da OriginalMy era taxado muitas vezes, a cota era muito limitada. Só que a OriginalMy não gerava dinheiro para poder pagar a ampliação das cotas. O que eu fiz? Parei de usar a API, instalei nós do Bitcoin, que era só Bitcoin na época, né? Instalei nós do Bitcoin. E a aplicação do OriginalMy, ela não se conecta a uma API terceira. Ela se conecta diretamente nos nós de produção de mainnet
e de testnet de cada um dos blockchains que a OriginalMy se conecta. Então, eu não, se a OriginalMy usa Bitcoin, Ethereum, Ethereum Classic e Decred, a OriginalMy tem nós, dentro da infraestrutura da OriginalMy, tem nós de cada um desses blockchains para prover, primeiro, a nossa versão de verdade, segundo, independência. Eu não tenho que confiar num terceiro, só tenho que ver se a minha máquina está funcionando, se meu servidor está funcionando, se ele está sincronizado, se ele está funcionando. Dá dor de cabeça fazer manutenção? Dá. A galera atualiza e desinca, e você tem que fazer atualização o tempo? Tem. Mas é seu. Você vai e mexe, porque é seu, né? Então, seu próprio nó. Beleza, mas é seu. Se você utiliza um nó de um terceiro, porque ficou mais fácil, beleza. Mas dependendo do crescimento da empresa, é legal que a empresa passe a considerar a instalação de nós próprios e pare de depender de nós terceiros. Bom, que aconteceu aqui com o MetaMask? A MetaMask usa os nós da Infura. Ambas são consensus, tá? MetaMask é consensus e Infura é consensus. Aí uma galera que tem tokens na MetaMask, na América do Sul, foi usar hoje e não conseguia. Por quê? Porque não acessava. Dizia que o endereço estava banido. Aí os caras vieram, cara, e fizeram um alarde e falaram: meu Deus! A MetaMask também implementou listas de restrição por causa das sanções com por causa do governo americano, porque a Consensus é americana, né? Tem braço americano. Aí veio a Consensus e falou assim: olha. A Consensus não, desculpa, o MetaMask falou: olha, não fomos nós. A Consensus, oh meu Deus, a MetaMask usa os nós da Infura. Olha o tamanho da MetaMask, cara. A MetaMask recebeu milhões, muitos milhões de dólares para financiar o desenvolvimento do aplicativo. E mesmo com muitos e muitos e muitos milhões de dólares, os caras não foram capazes de melhorar a infraestrutura e utilizar o próprio nó. Então, utilizando o serviço da Infura. Sabe o que a Infura fez? Assim como a OpenSea, a Infura foi e implementou as listas de sanções. Então, o cara que usa MetaMask, mas ele está num país que tem restrição, está no Irã, está em qualquer outro lugar, o cara não consegue acessar as cripto dele. Por quê? Porque a MetaMask faz uso das APIs da Infura e a Infura bloqueou o acesso de quando alguém se conecta de um lugar que tem restrição por sanções. O cara perdeu a moeda? Não perdeu. A moeda tá no blockchain, ele é dono da chave privada, se ele for dono da chave privada, né? Se ele for dono da chave privada, ele vai ter que conectar essa MetaMask num nó Ethereum que não bloqueie ele. Tá aí a grande cagada, desculpa o termo, cagada de usar serviços terceiros. Cara, a gente usa cripto para se libertar da necessidade de confiar em um terceiro. E aí o que a gente faz? A gente constrói aplicações, recebe milhões de dólares e continua usando API de serviço terceiro. Parece piada, né? A MetaMask, do tamanho que é a MetaMask. A Infura, do tamanho que é a Infura. E a Infura? Você acha que onde que estão os servidores da Infura? Ah, vão estar no Google Cloud ou vai estar numa Amazon, cara. É, cara, é bizarro demais esse mundo, né?
um depende do outro. Um depende do outro. Parece a história do... Quem lembra aí? Dos pacotes de NPM, né? Que um cara foi lá, tirou um pacote NPM da loja, parou todos os projetos de Node.js do mundo. Porque um usa a dependência do outro, que usa a dependência do outro, que usa a dependência do outro, tudo pra tornar mais fácil. Aí torna mais fácil, mais fácil, mais fácil, mais fácil, mais rápido, mais rápido. E no final, você não consegue usar o serviço. Aí o cara usa uma wallet que depende de um sistema centralizado como a Infura para acessar um sistema descentralizado que é um blockchain, não consegue acessar as moedas e fica locado para fora da rede. Até que o ser humaninho tenha que descobrir uma maneira de resolver. Olha lá, o Thiago falou, ó, tem economia de $3,000 de passar para nós próprios não administrar a droga. É, pois é. Realmente tem a parte de administração, né? É o Jeff. Você já tentou ligar com a DAG da IOTA? Não. Não, mas não interessa. Eu acho que IOTA não entraria na pool de redes que a Original Mais conectaria. Eu preferiria colocar ela antes numa Polygon, numas outras moedas aí, nos outros blockchains, tá? Algorand ou mesmo Solana. São os que eu tô de olho. Eu gostaria de colocar, se fosse pra conectar Original Mai agora, em outras redes, eu tenho essas três aí que eu acho que são muito promissoras como sistema. O Mamba colocou aí Breaking, Bitcoin Network Bans Russia Hash Rate. É muito vago, né, Mamba? Como? Fizeram um soft fork no cliente do Bitcoin? Porque como que a rede do Bitcoin bane sem atualizar o software dos mineradores? Eu não sei, sou bem cético, tá? Eu sou bem cético nessa informação. Eu precisava da fonte e precisava saber, porque isso só rola com soft fork. Tem que alterar o software de todos os mineradores e dos clientes que não permitam que os IPs se conectem. Eu não sei, eu acho estranho isso aí. Não sei não, cara. Ah! Se for meme, beleza. Oh, os caras... Como que eu leio o bagulho no chat? Ô, chat, me ajuda a te ajudar, chat. Caceta, mano. É brincadeira, o chat de meme pra cima de mim. Solana vive travando. Concordo, Despa, concordo contigo. Por isso que não tá ainda, né? Eu considero, eu gosto do protocolo da Solana, eu gosto da forma como eles desenvolveram o protocolo. Que trava, eu sei, os caras precisam dar reset lá, é um saco isso. Não tá entregando a performance que prometeram, mas estão trabalhando. Tem muito dinheiro envolvido, né? Mas, assim, não tá implementado, só vai implementar quando puder ter segurança de que eu não vou ter dor de cabeça com a Solana, né? Ó, a dependência da consciência para usar serviços de ETH é um contra muito grande. Pois é, Felipe, concordo contigo. O Andrew mandou ali, será que podemos ter um episódio só falando dos stakes nas redes? Tipo um comparativo informativo? Podemos. E esse tipo de conteúdo volta lá na DAO. Abre lá na DAO, Andrew. A Solana é queridinha da FTX, é. E a Hathor? A Hathor tá sim, eu gosto da Hathor. O problema da Hathor é que como ela ainda não tem expressão, na hora de implementar eu preciso escolher alguma coisa que o cliente se sinta confortável. E se é pra me gerar questionamentos, cara, vocês não sabem o tempo que a Miriam passa dando suporte, às vezes, respondendo questionamento de gente, potencial investidor. Ah, mas o que, que é esse blockchain? Qual a diferença de um para o outro? Não sei o quê. Ela perde horas respondendo adequadamente às pessoas, sabe? E a Hathor ainda depende de muita explicação, porque muito pouca gente conhece. Embora seja um projeto extremamente promissor, em que eu conheço os desenvolvedores e boto muita fé. A IOTA deu errado? Jeff, vamos lá, depende do referencial. O que que era IOTA dar errado?
A rede tá de pé funcionando? A rede tá de pé funcionando. Se estar ligada e transacionando é funcionar, considera que IOTA funcionou. Vamos pôr um outro referencial agora. Um outro referencial. A IOTA conseguiu cumprir a promessa de desativar o coordinator e se tornar descentralizada? A IOTA conseguiu abrir o código-fonte do coordinator para que ninguém tenha que confiar em uma máquina fechada sendo rodada dentro da estrutura da IOTA e que se ela é desligada, a IOTA para? Não conseguiu. Então, o que a gente pode considerar se IOTA deu certo ou deu errado? Qual o referencial que você prefere? Tá funcionando? Tá. É rápida? É. É centralizada? Puta, mano, absolutamente. Então, o que que... né? Precisa pôr na balança. IOTA tem uma camada, o coordinator é de código fechado e não pode ser desabilitado. Tentaram tirar o coordinator, não conseguiram e descobriram que não dá pra tirar. E a forma como a DAG funciona, 30% domina o consenso da rede. Não é 50%, não é mais de 50% como é o Bitcoin, o Ethereum. Precisa só de 30% no modelo da DAG. E isso me deixa meio assim, sabe? Com a IOTA. É rápida, é barata pra caramba. Mas não é descentralizada. Isso pra mim conta muito. É real descentralização de blockchains, né? Enquanto a IOTA tá tentando, estão dizendo que um dia vai. Eu tô esperando ansiosamente aqui. Se tem alguém que tá esperando muito ansiosamente, sou eu, porque eu gosto da forma como a IOTA resolveu a DAG. Inclusive, a ideia do IOTA, né? Ela vem sendo utilizada por outros blockchains. Eu acho que a Solana... Eu diria assim, a Solana é o IOTA que deu certo. Não que o IOTA tenha dado errado, mas o IOTA que deu certo de não precisar de um coordenador central para organizar as transações. Saca? Eu acho que é isso. Se a gente comparar IOTA e Solana, eu ainda tô mais de olho na Solana, porque a Solana consegue efetivamente, ao custo de equipamentos monstruosos, máquinas caras, e que a gente sabe que tem, mas não precisa de um coordinator. Inclusive, os rodadores de validadores, a galera que roda validadores da Solana, tava em discussão, a gente acompanhou aqui no Morning Crypto, da última vez que a Solana parou. A gente viu aqui no Morning Crypto uma discussão se não valeria a pena colocar um coordinator, uma máquina para ajudar a organizar as transações para que isso não gerasse tanto, dependesse de tanto computação dos validadores. Aí vira IOTA, né? Aí vira IOTA. Eles estão discutindo. Foi rechaçada a ideia inicialmente. Mas é uma discussão que tá na mesa. Então assim, Solana com coordinator é IOTA. IOTA a gente já tem. Já sabe como funciona. O que é legal da Solana é o fato de fazer esse timestamp e organizar as transações sem o coordinator. Né? Ó, o Elber. Cara, conheço muita gente que entrou em IOTA e gente que me detonava. Pá, você não vai cobrar IOTA, porque IOTA vai ser o futuro, IOTA. Eu falei, cara, enquanto IOTA tiver um coordinator, eu não boto a mão. Um coordinator com código fechado. O pior não é só ter um coordinator. Até pode ter, é muito difícil. A gente já falou sobre o trilema aqui, né? A gente já falou diversas vezes. Deixa eu abrir aqui, ó. Muita gente não sabe o que é o trilema. Vamos falar sobre o trilema. Tem que trazer o trilema. Tá aqui, ó.
Tô pegando uma imagem de trilema pra gente. Eita, que essa imagem de trilema ficou ruim. Vamos pegar um bom trilema aqui. Essa aqui, achei uma imagem boa de trilema. Deixa eu abrir a imagem aqui, ó. Nossa, horrível. Pô, mano, eu quero um trilema bom. Meu Deus. Essa aqui vai dar trilema? Essa aqui vai dar trilema, essa aqui vai dar. Vamos lá, então, ó. O que é importante a gente olhar? A gente fala em trilema, né? Todo blockchain tenta resolver o trilema. O trilema é um problema onde? Se você tem... Ele tenta resolver a segurança, a escalabilidade e a descentralização. Onde nessa equação é muito difícil você ter os três itens ao mesmo tempo. Se você tem muito de um item, outros dois ficam... Um ou dois vão ficar aí para trás. Vão ser mais fracos. Então vamos lá. Se você tem muita escalabilidade, como tem IOTA, como tem Solana, a segurança e a descentralização ficam comprometidas. Se você tem muita descentralização e escalabilidade, a segurança fica comprometida. Se você tem muita escalabilidade e segurança, a descentralização fica comprometida. E se você tem muita segurança, você não tem descentralização nem escalabilidade. Tá? Então o trilema fala disso. Você não consegue, no mundo dos blockchains, ter os três itens ao mesmo tempo. Vamos falar de IOTA. IOTA tem muita escalabilidade. Tem uma considerável segurança. Não é como a do Bitcoin, mas tem uma considerável segurança. Agora, a descentralização foi para o espaço por causa da centralização, do coordinator. A Solana tem uma boa escalabilidade, tem uma boa segurança, mas a descentralização também é comprometida por causa do tipo de nó validador que você roda. É um número muito baixo de nós validadores da Solana, né? Precisava demais. E se colocar o coordinator? Aí viria outra. Aí já era, né? Então, a própria descentralização da Solana é comprometida quando você pensa que só tem uma startup que dá manutenção no código, mal aceita sugestões externas, mal aceita, né? Embora o blockchain se seja descentralizado. E aí eles não estão conseguindo entregar a escalabilidade que eles queriam. Não estão conseguindo entregar. Eles prometem 65 mil. Estavam entregando 2.500. E efetivamente, depois do pau que deu na rede, estava fazendo entre 900 e 1.000 no máximo. Ô, de 1.000 para 65 mil, meu amigo. Tem uma diferença gritante. Tem uma diferença monstruosa. Né? Então o trilema é muito difícil de se resolver. E sempre tem um que fala, ah, resolvi o trilema. Mas não resolveu, no final das contas não resolveu não. Né? E os Zotters, cara, a Miriam colocou os Zotters. Mano, era muita perseguição dos Zotters na época. E eu falava, cara, abre o código do coordinator. Não abre. Ah, é tal data. Eles deram 6 meses pra desativar o coordinator. Assim como o Ethereum deu 6 meses pra virar proof of stake. Já estamos aí há 6 anos, né? Tanto esperando o coordinator sair do ar, como o Ethereum virar proof of stake. Estamos aí esperando. Eu espero, né? A gente tem esperança última que morre. Tinha problema de expor a chaves criptográficas quando a galera espanava a transação para empurrar ela para frente. Pois é, tinha problema também de privacidade. Teve problema de privacidade. Foi resolvido, eles trocaram o algoritmo, Tiago, eles trocaram o algoritmo. A IOTA trocou toda a forma de assinatura que eles tinham porque ela vazava a informação. Qual a diferença entre o timestamp do Ethereum e da Solana? O timestamp do Ethereum, Black Nipples, ele é dado pelo minerador quando ele coloca as transações no bloco e o bloco entra na rede. Tá? Então, o Ethereum...
ele é feito, ele é baseado em blocos. O minerador pega as transações que estão pendentes na rede, calcula, vê a que vai dar mais lucro para ele, coloca dentro de um bloco e propõe esse bloco para a rede. Se ele for o primeiro a fazer, ele ganha a recompensa do bloco. Então, nesse momento que o bloco entra para a rede, não é no momento que a transação é feita. O momento que a transação entra no bloco, o bloco ganha o timestamp. Tá? Beleza. Isso é Ethereum. Solana. Para Solana existir e funcionar, eles criaram uma mecânica onde, primeiro, toda a rede concorda com um relógio interno. Então, imagina que tem um relógio rodando na rede da Solana. E a primeira coisa que os validadores fazem é concordar com este relógio. Então, existe um consenso sobre o relógio interno da rede da Solana. Pelo fato de haver este relógio interno na rede da Solana, que a primeira coisa que elas estão acordando em consenso é este relógio, toda vez que você faz uma transação e ela bate no validador, a transação ganha um timestamp. A transação. Tá? Então, a diferença é que no Ethereum, você faz a sua transação, a transação vai para a rede. Os mineradores vão pegar as transações pendentes, colocá-las num bloco e quando o bloco, se for aceito pela rede, recebe o timestamp, o bloco. E aí todas as transações que estão lá dentro têm o mesmo timestamp. No caso da Solana, como não tem blocos, primeiro a rede, por isso que eles falam, né, que é um protocolo aí de prova de tempo e espaço. Prova de tempo, na verdade, é, porque prova de tempo e espaço é a Chia. Prova de tempo. Primeiro, a rede concorda sobre o timestamp da rede. Primeiro, a rede concorda sobre o timestamp. Depois, quando você faz a transação e a transação bate no validador, como ele já já acordou sobre o timestamp, ele vai lá e tagueia esse timestamp na transação. E propaga essa transação para a rede. E o que dá muito trabalho na rede da Solana é organizar essas transações, porque você fez a transação e passou por um validador, não está todo mundo conhecendo ela ainda, para saber onde alocá-la, né? Então essa transação ela tem que ser propagada pelos validadores, e toda transação que chega para o validador, ele tem que olhar para a transação e organizar essa transação para colocá-la no slot correto dela, de tempo. Isso consome muita computação. Numa rede, ele tá falando de fazer 65 mil transações por segundo. Que fazia 2.500, tá entregando 1.000. Mas 1.000 é muito mais que 11 que o Ethereum entrega. 1.000 é muito mais que 11 que o Ethereum entrega. Tá? Tá aí a diferença, ficou claro? Tá? A diferença é de infraestrutura mesmo, né? Nada é colocado em bloco na Solana, não. Jeff mandou, se eu fosse resolver o trilema para uma aplicação como o YouTube, por exemplo, eu centralizava os vídeos que tem um volume grande e valor baixo, descentralizava meu relacionamento entre canais inscritos que tem volume baixo e valor alto. Então é que não resolve o trilema. É aí que tá. Você vai ter que fazer concessões, né? O trilema é sobre concessões. Esse cara aqui, sobre como que eu vou lidar, o que que eu aceito, que concessão que eu posso fazer, qual vai ser o meu foco? Meu foco vai ser segurança e escalabilidade? Você vai ter que abrir mão da descentralização em alguma parte. De repente você faz umas partes mais centralizadas, outras mais descentralizadas. Então você tem que achar um equilíbrio para a sua aplicação. Né? O Bitcoin é muito seguro, é muito descentralizado. Pô, ele não escala. Ele não escala, puta, é muito difícil de escalar o Bitcoin. É uma puta de uma treta de escalar o Bitcoin, né? Por conta disso. Então, o que se dá? Bom, Bitcoin tá funcionando, vamos trabalhar com Layer 2 para escalar? Não vamos escalar no Layer 1? Vamos escalar no Layer 2? Que fica todo mundo feliz?
Aí tá todo mundo feliz, beleza, Bitcoin continua extremamente descentralizado, extremamente seguro. A escalabilidade, por enquanto, a galera falou, cara, é assim, vai ficar assim, não é um problema pra gente. Não tô vendo isso como problema. Beleza, toca a vida. Escala, layer 2. Cria uma segunda camada. Escala a segunda camada com mais centralização, menos centralização e tal, mas a primeira camada tá bem resolvida. O pessoal já sabe como funciona. Porcel mandou lá, Ed, eu tenho uma certa dúvida com essa discussão de nodes, Bitcoin e mineração. E no final, quem vota para a decisão dos forks? Boa! Quem vota para a decisão dos forks? Essa parte é super simples, Corcel. Não é tão complexa. O fork, ele é dado pela adesão ao software que reconhece o fork. Então, o que, que é feito? O pessoal prepara os clientes do Bitcoin, tanto para os mineradores, tanto para quem roda nó, né? O uso desses clientes, se o uso desses clientes chegar, por exemplo, a 90% de toda a rede, eles consideram que houve adesão àquele fork. Então, todos sempre que o pessoal faz um update no software do Bitcoin, eles mantêm retrocompatibilidade. Todo o software do Bitcoin tem retrocompatibilidade com as versões anteriores. Então, ele fala assim, galera, a gente propôs, a gente atualizou o software, tá aqui essa versão que faz o fork, que aceita o fork. E aí eles fazem o seguinte ainda no Bitcoin. Não é que aceita o fork já identificando o fork, não. Primeiro, ela sinaliza um bit, que o fato de usar aquela aplicação, ela sinaliza um bit dizendo, estou usando uma versão que vai aceitar o fork. Aí a própria aplicação, todas as aplicações, ela fala, olha, se até tal dia, tal porcentagem da rede do Bitcoin, é isso aí, do Bitcoin mesmo, se uma porcentagem, por exemplo, acima de 90%, tiver com esse bit sinalizado, significa que estão usando, porque só dá para sinalizar o bit se tiver usando a aplicação. Aí o fork acontece, tá? Então no... Não, ele tem Block Explorer. Que Block Explorer é um termo de mercado, né? Mas a Solana em si, o conceito da Solana é não fechar blocos. É organizar transações de modo que as transações... Você pode chamar cada transação de um bloco. Por quê? Ela tem slots onde... Esse slot, ela recebe o timestamp. Se considerar, se quiser fazer uma analogia e falar que esse slot é um bloco, mas é uma transação com o timestamp. É um bloco de uma transação só, basicamente. E Block Explorer é Block Explorer. Isso aí todo mundo vai chamar de Block Explorer porque não é um Transaction Explorer. Quando, na verdade, seria um Transaction Explorer na Solana. Você não vai encontrar um bloco carregado de transações na Solana como é no Bitcoin. Não é dessa maneira. É por isso que eles conseguem escalar, porque o consenso é dado antes, é dado no relógio da rede. Depois, quando a transação entra, ela é alocada num slot. Tá, tem um Morning Crypto bem antigo, que a gente estudou Solana no detalhe. É DAG. Zetsulot. É DAG. Solana é DAG. Por isso que eu falei, Solana é IOTA sem coordinator. É total DAG. É muito DAG do que blockchain. É muito DAG. Sem coordinator. Tá? É isso. É exatamente isso. Ah, meu amigo. Tem que entrar lá, eu não lembro de cabeça. Tem um aí, tem... Entrar lá no YouTube, clicar na lupinha, entra no canal, clica na lupinha e digita lá Solana, que vai estar lá no YouTube. Tá?
run. Tá, vai estar lá. Entra lá no canal direto, na lupinha dentro do canal. Porque assim, não é na busca do YouTube. Quando entra no canal, no menuzinho do canal lá... Ah, deixa eu mostrar, é mais fácil, né? A produção aqui. Mostra, você tá falando? Mostra, cão. Porra, né? youtube.com/edios. Eita, não é, errei o nome do meu canal, peraí. youtube.com/edios, tá aqui. Nossa, cara, eu não consigo escrever mais meu nome. Consegui, que vergonha. Tá aqui, ó. Entrou no canal Edios, youtube.com/edios. Aqui, ó. Ó a lupinha. Essa lupinha aqui, não a lupona. Essa lupona vai buscar no YouTube inteiro. Agora você vem aqui na lupinha. Vamos meter um Solana aqui e ver o que acontece. Vai trazer todas as vezes que eu falei de Solana. Todas. Episódio 44. Tem, cara. Agora, qual é o episódio exato que eu expliquei tudo sobre Solana? Vai estar na descrição de um deles. Ele existe. Ele vai estar aí em algum... Ah, aqui já passou, né? Eu acho que vai estar lá pra cima. Ah, mas é um desses. Cara, que, pô, vocês vão... Vamos combinar que são 187 episódios. Mas é um desses, cara. Eu não vou lembrar exatamente qual, mas... É um... Tá aí. Ó, trouxe todos aqui. Mas eu sei que faz muito tempo. Deve estar lá na desses 60... 60 e poucos... 40... Tem, é um deles aí. É dessa época. 40, 60... É dessa época aí. Teve episódio também que eu falei sobre DAG, expliquei como funciona a DAG e tal, mas, nossa. Corbin, busca Shiba. Uai, eu falo de Shiba em tudo, né? Falei de Shiba no episódio 1, cara. Eu meto pau em Shiba desde o episódio 1. Nossa. Mas nem do episódio 0, né? Pra vocês verem. Ah, mas tem. Tá aí. Tá aí em algum dos episódios aí. Tá, cara. Eu não vou conseguir parar agora pra ver. Mas tá aí. Tá aí. Tá? Mas, bom. A ideia geral deu pra entender, né? Então, Solana é mais, tá mais pra DAG do que blockchain. Beleza. Então... É, já entende o conceito, a diferença entre DAG e blockchain, tá beleza. Não vou entrar em DAG agora, que aí eu vou matar o resto da live inteira, aí ferrou, né? Mas, beleza. Não tem o conceito de blocos. Então, Solana, por isso que eu brinco, falo, óbvio que não é exatamente igual a IOTA. Mas o Solana tem a ideia do que deveria ser, do que a IOTA propôs, já sem o coordinator. Muito embora haja uma discussão para tentar trazer um coordenador para as transações para facilitar a vida da galera. Tá? Então... Tá aí. Ah, valeu, Emil. Espero ter ajudado. Ti, eu gosto muito do conceito de inexistência de bloco, confirmação sendo feita na transação. É isso, Ti. Também gosto muito. Por isso que eu acompanho Solana. Acompanho muito Solana. Ed, eu li que o BTC não suporta smart contracts. O Thomas mandou. Eu vou dar um. Tá? Bitcoin suporta smart contract. É como é o smart contract que a gente conhece do Ethereum? Definitivamente não, meu amigo. Tá? O Bitcoin, ele suporta smart contracts muito primitivos. Mas eu vou te dar a prova... de que o Bitcoin suporta smart contract. Você já ouviu falar de wallet Multisig? Provavelmente. A wallet Multisig do Bitcoin é um smart contract. No Bitcoin. É um smart contract. Ponto. Tá? É um esquema de... É um tipo... É um smart contract.
Só que ele é um método super primitivo que utiliza uns scripts super primitivos na rede. Ele não permite o nível de complexidade de uma máquina supostamente Turing complete, como seria a proposta do Ethereum e outros. Ah, mas, por exemplo, uma... time lock numa transação é um smart contract. É um time lock, é um smart contract. A abertura do acordo para abertura de um canal na Lightning Network é um smart contract. Onde você abre o canal com um par, determina um valor que vai fazer o funding daquele canal para manter o canal ativo funcionando. É um smart contract. Tá? Então assim, Bitcoin aceita smart contracts. Mas não é o tipo de smart contract que foi popularizado. Porque quando isso foi criado no Bitcoin, não era o termo smart contract que se utilizava. O termo smart contract foi criado pelo Vitalik. E um termo extremamente infeliz. Porque, primeiro, não é um contrato. E, segundo, não é esperto. Não é inteligente. Não é nem smart e não é nem contract. É uma aplicação descentralizada. Né? Então, esse nome... Inclusive, o Vitalik, ele já postou no próprio Twitter que ele se arrepende de ter colocado o nome de smart contract. Tá? Então, o termo de smart contract veio depois e ele é mais... Ele é só mais complexo. Marco Bruno, salve, meu caro. Bom dia, bem-vindo aí. Bem-vindo. Ó, Marco Bruno, vai ter sorteio daqui a pouquinho da Ledger. Né? Se alguém te dropar uma sub aí de presente de repente, você pode pegar um ticket aí pro sorteio da Ledger também, tá? Já deixo avisado, já tá avisado. Vai acontecer já. Tá? Sorteio é hoje? O sorteio é já, coach bêbado. Tô chegando no final, a Watch Party vai ser moral, eu não vou conseguir fazer a Watch Party, eu vou pular direto pro sorteio, tá? Vou só encerrar a pauta e vou pro sorteio. Deixa eu ver se eu terminei a parte da treta. Pô, cara, eu nem terminei a treta, cara. Pra vocês terem ideia, eu tô na metade da pauta treta. Não consegui terminar a pauta. Tô na OpenSea ainda, na pauta treta. Né? Treta never ends. Treta never ends. Votei em você, quero minha parte em Bitcoin. Oh, obrigado, Elaine. Obrigado. Aliás... É bom ter votado para não ser banida, né? Você sabe que aqui a gente guarda ressentimento. Somos seres que têm ressentimento e que tem represália. Você sabe como funciona, né? Você me conhece há bastante tempo, sabe que tem represália, né? Né? sabe como funciona, né? Então, é isso. Voltando, quem não votou ainda... No Crypto Awards, tô avisando de novo, se você está me assistindo aqui agora e não votou no Crypto Awards, nem é pra votar, quer dizer, é pra votar em mim, se não votar em mim tá banido, tá avisado. Mas, você ainda concorre a uma Trezor T e 5 Crypto Steals. 5 Crypto Steals, tá? 5 Crypto Steals. Então, vota lá, cryptoawards.com.br. E vote aqui neste que vos fala. E olá, ó. Miojo acabou de dropar um subgift pro Marco Bruno. Ó, pessoal, foi só pedir com carinho, Marco Bruno. Miojo gifted um sub tu Marco Bruno. Olha que legal. Tem average vem 46 gifts. Já, subs em caramba, 46 subgifts, Miojo. Obrigado pela força, cara. Obrigado pela força. Olha lá, o Miojo acabou de tornar o Marco Bruno membro do bloco. E por ser membro do bloco, o Marco Bruno pode pegar um ticket aí pro sorteio da Ledger. É, exclamação sorteio, Marco. Manda exclamação sorteio aí pra pegar um ticket lá pro sorteio da Ledger, que vai acontecer daqui a pouquinho. Hã? Fonseca! Obrigado, cara. Dropou 10 subgifts de presente pra galera do bloco. Deixa eu ler a galera que ganhou aqui, ó. Olha só. CZ Wartech Crypto, o Fravo,
o César Limeira, o Naginarras, o Perdiga08, o Draco King, Vine Weber. Ó, tem quase um Elber, né? Tem um Vine Weber. JS Lima, Fernando Bob e Depaiva90. Vocês agora são membros do bloco, graças ao Fonseca, F Fonseca. Agradece o F Fonseca aí pelo presente. E vocês podem pegar tickets pro sorteio da Ledger que vai acontecer daqui a pouquinho. Votei em daqui você, a carinha de medo, suando frio com os olhos fechados com abertura de 2 milímetros. Obrigado, obrigado, Albert. É, obrigado, obrigado por ter votado. E bom mesmo, né? Porque senão tá banido. Como que é? Né? Valeu, F Fonseca. Não, não é F Fonseca. Não alastra o F Fonseca aí, não, pô. F Fonseca dropou 10 subgifts aí. E aí, ó, F Fonseca, por cada subgift que você dropou, você ganhou 1.500 bloquitos. Sabe o que isso significa? Que você pode pegar mais tickets no sorteio, tá? O sorteio é de grátis, para quem tá inscrito, mas você pode utilizar bloquitos para pegar mais tickets. Então, quem dropa subgift aqui no canal, ganha mais bloquitos. Assim como o Miojo. O Miojo também ganhou aí mais 1.500 bloquitos pelo subgift de presente para o Marco Bruno. Né? E isso permite aí que o Miojo pegue mais tickets para o sorteio. Tá? Então aí, ó. Crypto Awards. Por favor, votem lá. Deem aquela força pra gente, tá? Tô eu e tô a Tatá. Dois representantes da Convex, cara. Olha só, dois representantes da Convex no público masculino e feminino. Tamo junto, Tatá. Vamos ver o que acontece. Né? De repente a gente consegue. Aí, né? Qualquer um dos dois da Convex tá bom. Qualquer um dos dois da Convex tá bom entrar. Né? Ia ser demais aí colocar a Convex no mapa. Indo para os finalmente, que eu sei que tá todo mundo ansioso pelo sorteio. Eu também tô. A Ukraine DAO conseguiu levantar mais de 6 milhões de dólares, tá? Foi 6 ponto blá blá alguma coisa lá, não lembro o número exato. Mas mais de 6 milhões de dólares para ajudar aí. Ô, Renato, obrigado, cara. Ó, o Renato acaba de dropar 7 subgifts de presente pra galera do bloco. Quem que levou? SM Ricardo, Fê Silva, Anderson Hunk, Drevilan, Lawrence... Nossa. Eu sei lá, eu sei que termina com Evil. Né? Lawrence Evil. O Lawrence Demonião. O Zetsulote, o Japomito tá aí também. Japomito, né? Olha lá, o Marco Bruno também dropou, cara. Obrigado, Marco Bruno. Quem que ganhou? Auron, 15, Atilo, 74. ET Goiaba tá por aí hoje. O ET Goiaba tá aí hoje. Completamos level 4. Level 4 do Hype Train, ó. Chegamos a level 5, tem Galupira. Vocês sabem como funciona. ET Goiaba, às vezes teus primos estão aqui, viu, ET Goiaba? Você não fica sozinho, não. Às vezes teus primos estão por aí, você tá ligado. Jurilemo e Napa... Ramas também, tá? Agradeçam aí o Marco Bruno. Obrigado, Marco Bruno, obrigado pela força mesmo, tá? E aí, ó, tudo tem sua contrapartida, né? Tudo tem sua contrapartida. Marco Bruno dropou os subgifts e ganhou bloquitos que ele pode usar para pegar mais tickets pro sorteio, tá? Para pegar mais tickets pro sorteio aí, tá liberado. Só entra lá. Só entra lá que tá em tempo. Tá em tempo. Tá em tempo. Tá? Exclamação sorteio aí. Entra no link e pega seus tickets. Olha lá, os Slapeles fazendo feitiço aí, né, Slapeles? Quem não votar aqui, ó, no Crypto Awards, além de tá banido, fato, isso é fato, tá banido, o pirilampo vai cair. As pragas do Slapeles pegam. Eu tenho medo do Slapeles. Tá? Eu tenho medo dos lapeles. tudo... Ô, Bruno Mello, tudo é pay to win. É tudo cê, assim, tem partidas e contrapartidas, né? É partida e contrapartida. E vai que vai. Vai que vai, tamo junto. Tá? Então, vamos lá pro finalmente. O Crane Down
cara, conseguiram levantar uma grana. Lembrando que, ó, olha só quem tá envolvido. A Pussy Riot, Trip Labs e a PleaserDAO. Vocês lembram da People Pleaser que a gente viu a animação de NFT que ela fez ontem? E mostrei aqui, a gente viu lá a animação Web3, que é essa experimentação que ela tá fazendo com NFTs para a produção de conteúdos. Nossa! O Elber também acaba de dropar 10 subgifts. Obrigado, Elber! Olha só, quem que levou? Roli FK, Eduardo... Eita, eita, quem virou é Galopira! Aí, ó, frita com Galopira, batemos Hype Train, Hype Train é Galopira, frita com Galopira, quem que levou? Ó lá, Robson Anjos, Cezinho V, Eduardo Kimi, Holy FK, Júlio CS18, Vander Piano, Berenfall, Vidals, Argentina Twitch, Thales The Creator. Vocês acabam de se tornarem membros do bloco. Agradece o Elber aí também. E fica com frita com Galopira. Pois é. Hype Train é Galopira. Pois é. Ai, meu Deus. Até dá calor, cara, toda vez que entra o Galopira, mano. Dá mó suador. Meu Deus. E foi de Galopira. Os caras. Teve Galopira, a galera desbloqueou o Galopira hoje, mano. Conseguiram desbloquear o Galopira. Obrigado, Elber. Valeu. Tá? Galera que ganhou os subs de presente, os subgifts de presente, não deixem de pegar os tickets para o sorteio da Ledger, que vai acontecer já! Exclamação sorteio no chat. Pega os seus tickets, primeiro ticket de graça, dê mais tickets. Se quiser pegar mais tickets, pode pegar, usa bloquitos pra pegar mais tickets, tá? Vai lá. Vamos voltar pra pauta que tá no finzinho. Tá todo mundo ansioso. Eu tô vendo. Ucrânia aceitou Dogecoin. Aceita Dogecoin. Já recebeu mais de $500 mil em Dogecoin. Thiago Sass. Então, essa DAO aqui, eles estão vendendo aí um NFT que é a bandeira lá da Ucrânia, né? É super sério. Isso aqui vai ser doado. Essa grana vai ser doada. É uma DAO mesmo, e essa grana vai ser doada aí para fundos humanitários para ajudar a galera que tá passando um perrengue monstruoso lá na Ucrânia. Não precisamos nem falar, o mundo inteiro tá vendo, tá acompanhando. Né? O mundo inteiro tá ganhando, tá vendo o que tá acontecendo. Pera aí que eu tô me perdi aqui na pauta. Ah, é para encerrar, a última que eu quero mostrar para vocês aqui é falar de Sandbox. Galera, Sandbox vai ser o próximo metaverso que a gente vai dar um rolê lá dentro, tá? E o Sandbox, pra não ser aquela pataquada que foi a Decentraland, eu vou fazer melhor nesse Sandbox, se preparem, tá? E já atingiu 2 milhões de usuários. 2 milhões de usuários. Qualquer um pode participar? Agora pode, tá? Você tem que preencher umas quests. Tem 200 quests que você pode completar aí pra conseguir um Alpha Pass lá no Sandbox. Tá? Então é uma brincadeira que dá pra fazer lá. Se você fizer... Você joga algum desses metaversos? Não, Felipe, não. A gente fez a gente mostrou aqui como funcionava a Decentraland. A gente de vez em quando entra num ou outro aqui. De vez em quando entra no outro e é só patetada, cara. Aí é só pra passar vergonha. Os caras ficavam voando na minha cara, na Decentraland, com a minha máquina, com a Decentraland bugando na minha máquina. Bugando de... absurdamente. Tinha uma porta... Eu fui mostrar, porque... O que aconteceu? A Samsung fez o lançamento do S22 dentro da Decentraland. Tá? E eu fui lá mostrar, porque bugou inteira a Samsung no lançamento do S22 lá. Bugou inteira. Deu uma caca, deu tudo errado. Eu falei, beleza, deu tudo errado, vamos lá na Decentraland mostrar como que deu errado. Eu não conseguia nem entrar no prédio da,
da Samsung, e o Tuco e o Túlio ficavam voando na minha cara e dançando, entrando e saindo, e eu ia entrar na parada e dava com a cara na parede, ou então caía pro subsolo, num subsolo que é um subsolo, que é um metaverso do metaverso. É bug. Deu tudo errado, cara. Deu tudo errado. Eu tentei com todas as forças. Tentei com todas as forças durante um tempão. Aí chegou uma hora que deu nos córneos, né? Que se a gente tem limite. Foi um meta-inferno. O meu boneco caía pro meta-inferno. Aí os caras até zoaram ainda. Falaram, se fechar a live e se entrar de novo, vai dar certo. Batata. Entrei, consegui entrar. Durante a live deu tudo errado. Tudo que deu tudo errado. Então agora, meu próximo alvo, minha próxima vítima vai ser a Sandbox. Vai ser a Sandbox, tá? Vai ser a Sandbox. E então, o que tá rolando lá agora na Sandbox? Dá pra concorrer ao passe aí da Season 1, tá? O Alpha Pass. Eles têm 200 quests que os players vão completando e vão aumentando as chances aí pra conseguir ganhar o Alpha Pass, tá? E a galera tá fazendo. E o que a Sandbox fez? Acabou de fazer parceria com um grupo de K-pop, cara. Um grupo de K-pop. Vai ter K-pop no Sandbox. Tem grandes marcas fazendo muitas parcerias tanto com Sandbox quanto Decentraland. As duas quebram. É piada de mau gosto as duas, tá? Mas é o que a gente tem de Sandbox, de metaverso no mercado. É o que tem. E aí a gente vai lá, né? Vamos ver. Eu prometo passar vergonha na Sandbox. Será a minha próxima vítima. Vai ser a minha próxima vítima. Então estejam avisados. Tá aí o link na tela pra vocês, pra notícia. Cadê aqui, ó? Não, isso aqui é notícia. Cadê o... Aqui é a VentureBeat entrando, né, no Sandbox. VentureBeat falando o anúncio aí que chegou a 2 milhões. O que eu queria... Ah, mano, eu não consigo achar um link aqui direto. Ah, entra direto no Sandbox, vai. Entra direto no Sandbox. Beleza, entra direto no Sandbox que vai dar bom. E você vai lá fazer as quests lá. Quem sabe a gente não se cruza lá, né? Eu aviso lá no Discord a hora que for entrar. Eu aviso. Que exclamação, pagar para tirar banido. Olá, você não tem bloqueio suficiente para tirar o tá banido. Os caras já vêm no alastro, né? Vai ficar legal, o Sandbox vai ficar muito legal sim, tá? Bom, galera. Bom. Ah, antes de abrir o sorteio, já que eu falei de Solana hoje, já de abrir não, né? De ir para o sorteio, vamos ver Solana na segunda-feira? Vamos por Solana, ó. A variação da Solana. Cara, eu não tô maluco, tá aberto isso hoje. Ó, paga marreco, todo mundo de prova. Paga marreco tá aberto, tá no chat aí, ó. A variação da Solana estará positiva ou negativa no próximo programa? A variação da Solana, tá? Tá aberto já para vocês fazerem suas apostas. Segundo recado, lembrem-se de votar no Crypto Awards. Não votar no Crypto Awards, tá banido. Vocês sabem como que funciona a zega da parada aqui. Não votar, tá banido, tá? Terceiro recado. Times do torneio de Valorant. Torneio dia 13. 4 times. Façam seus treinos, se organizem. Na sexta-feira que vem, a gente vai fazer o sorteio dos times. Sorteio dos times não, desculpa. Sorteio dos slots nas chaves. A gente vai montar as chaves dos jogos, tá? São 4 times. Dupla eliminação. Sorteio das chaves vai acontecer na próxima sexta-feira. Combinado? Então. Ô, Chovel, a galera também não tinha amigo no Valorant, não. E uma galera entrou, tá treinando. A galera nunca tinha jogado Valorant na vida. E vou te falar que ficou legal. Ficou legal, tá? Ficou legal. A galera tá mandando ver.
Andando meu, pude participar, pude atrapalhar os jogos de uma galera aí. Vou falar que a galera tá jogando bem, né? Então essa aí, dá tempo de entrar? Tem que ver se tem vaga em time, Chovel. Se tiver vaga em time, você tá no Discord? Você tá no Discord? Chama no Discord, que lá no Gaming Crypto, tem o canal Gaming Crypto, lá no nosso server do Discord. Tá, exclamação Discord pra quem quiser entrar. Exclamação Discord no chat, né? Ó, exclamação Discord no chat. Entra lá, tá? Entra lá no Discord. É, chama lá no Gaming Crypto e já avisa. Muito provavelmente tem time que vai querer te puxar pra dentro. Eu tô só achando, tá? Eu acho que tem vaga. Eu acho que tem vaga sim, tá? Então, entra lá, tem chance de entrar sim. Não, a gente montou os times, a galera preencheu quem gostaria de jogar, a gente conseguiu um número de jogadores, aí a gente fez sorteio dos times, elegemos os capitães, fizemos tudo isso ao vivo. Elegemos os capitães, fizemos o sorteio dos times, aí metade, galera nunca tinha nem jogado Valorant, tem gente que nunca jogou FPS. Ficou legal a câmera, né? Ficou legal. Tinha gente que nunca tinha jogado nem FPS. Aí a galera tá treinando, já faz um mês praticamente. Tem gente treinando há um mês, né? E tá aí, cara. Já teve contra, já teve teste de transmissão. Tá tudo no esquema. Então entra lá, Chovel. Se tiver afim, eu tenho certeza que um time vai poder te encaixar. Eu tenho certeza. Manda um alô lá no Gaming Crypto. Olha lá, o Elber nunca tinha jogado também, tá lá, né? Tem melhores momentos do teste de transmissão, tá lá no canal do Gaming Crypto, tem os melhores momentos... Ah, peraí, né, pô? Tá lá nos melhores momentos, deixa eu pegar o link, cola o link pra mim, pega no Discord. Ô, oh, alguém cola... Aí, ó, obrigado. Vamos ver os melhores momentos? Vamos ver junto. Não teve... Mas vai ter aqui, ó. Se liga no que aconteceu no campeonato. Se liga no que aconteceu no campeonato. Tá HD? 720 não. Pô, 1080. Aqui tem que ter qualidade. Vamos lá, ó. Eita, Lele. Pera aí que eu fiz caca aqui, né? Ei, José. Cadê minha tela? Devolve minha tela. Eu achei. Voltei. Olha só. Melhores momentos do campeonato. Ah, Marco, beleza, a gente conversa depois, Marco Bruno, sem erro, cara. Se liga nisso. Só pra vocês terem uma ideia do que vai ser o campeonato. No scope. E tem Ace. É a mesma jogada ainda. Saiu o Jet da Smoke e tomou balaço. A Slade manda muito, cara. Ou quer outra? Quer outra mandou muito no jogo também. Essa jogada foi espetacular. Olha a marotada. Sensacional, Cadu!
E aí, galera? Foi legal, né? Foi legal, né? Não ficou legal? Boa, cara, já foi, pô, foi bacana. Isso, esse jogo aí foi o treino de transmissão. Foi o treino de transmissão. Né? Foi o treino de transmissão. Ed, como que consegue esse fundo de mundo virtual que aparece no final do Morning Crypto? Eu gosto dessas coisas. Ah, isso aqui eu achei nas interwebs. Eu te mando depois esse fundo aqui específico, porque tem um arquivo aqui, né, em algum lugar. Depois eu te mando, Jeff, tá? Te compartilho contigo lá, tá? Sossegado. Mas eu achei aí em sites de imagens gratuitas e tal, para poder montar esse kit, esse conjunto de coisas aqui. Aí eu peguei e montei isso aí tudo, tá? Podemos ter, Slapeles, podemos ter sim. A gente tá fazendo uma experiência desse de Valorant, porque, cara, é muito divertido e a ideia era a galera se reunir pra jogar em time. E ter esse lance mesmo, de jogar time, montar estratégia, trabalhar junto e tal, né? Então, a gente ficou legal, cara. Ficou legal, assim, campeonato. Teremos outros campeonatos. Esse, então, vai ser semana que vem. Ó, já tá perto aí, cara. É semana que vem já? Já é semana que vem. Próximo domingo, dia 13 de março, tá? Então, na próxima sexta-feira, sorteio das chaves durante o Morning Crypto. Sorteio das chaves, distribuição dos times nas chaves. E domingão, campeonato. Começa às 13 horas do dia 13. Os times vão entrar meia hora antes. Os times vão começar meio dia e meio. Porque a transmissão vai começar às 13... A transmissão do primeiro jogo às 13 horas do dia 13. Horário do Brasil, óbvio. Horário do Brasil, tá? Horário do Brasil. Então, começa... São quatro times... teremos os dois primeiros jogos. Os que perderem vão para a chave lower, os que ganharem continuam na chave upper, vão jogar na lower. A grande final é o ganhador da chave lower com o ganhador da chave upper. Onde é transmitido? Neste canal que você assiste, TH Abu, neste canal que você está assistindo neste momento. Tá? É nesse mesmo canal, é de Os TV. É o primeiro torneio do bloco. Vai ter, olha só, pra quem participar, já que tô falando do torneio, primeiro lugar, conseguir patrocínio, R$1.000 pro time. Segundo lugar, R$500 pro time. Já é legal. A gente vai ter drops de NFT pra todo mundo que assiste. Para os participantes, tem NFT para os participantes, para o primeiro lugar, para o segundo lugar, tem MVP, tem troféu MVP e o troféu faca de ouro. Vai ter o troféu faca de ouro. Não, vai ter jogo simultâneo, é um jogo por vez, Rakas. Então são MD1s, todos jogos MD1, com exceção da grande final, que é MD3, tá? Então é MD1, então é um jogo atrás do outro, é um jogo na sequência do outro, porque são só 6 jogos o campeonato total, são só 6 jogos. Então são 5 jogos, são MD1 e uma MD3 na grande final, tá? E são 3 mapas, é melhor de 3 mapas na grande final, tá? Então a gente vai fazer todos na sequência. A partir da 1 da tarde, acredito que vai terminar por volta das 6 da tarde, alguma coisa assim. Vai ser uma tarde. Vai ser uma tarde de jogo. Uma tarde de campeonato. Tá? E aí, vamos para a parte que todos estão esperando? Veja só você. Sorteio da Ledger Nano X. Temos aí 110 participantes. Foram adquiridos 1.162 bilhetes. A galera que assistiu o Morning Crypto gastou seus bloquitos aí pro sorteio, né? Utilizou seus bloquitos. Estou aí pro sorteio. Estou aqui, acho que fui eu. Não, Balotinho, o Balotinho tá na live ainda.
Tá banido. Alguém, por favor, tira o Valotim da live. O moderador, alguém, faz esse favor. Só que é tarde, né? É tarde demais. Deu tempo dele mandar a mensagem. Meu Deus, Valotim. Meu Deus. Meu Deus. Esse é outro sistema. Não é nem aquele sistema. O Valotim hackeou o outro. Esse aqui não, né? Então, vamos fazer assim, ó. Será que eu consigo colocar na tela o countdown? Os últimos 45 segundos? Ixi, tá escuro, né? Deixa eu trocar a cor aqui, ó. Pronto, ó. Mais 35 segundos aí. Olha o relógio tocando. Olha o relógio tocando. Quem pegou os tickets, pegou, né? Galera foi avisada no Twitter, foi avisada aqui na live. Está aberto há uma semana. Há uma semana para vocês pegarem seus tickets para o sorteio da Ledger Nano X, a oitava hardware wallet que está aqui nas minhas mãos. Vai ser enviada direto para sua residência. São os últimos segundos, galera. Pegou, pegou. Não pegou, sinto lhe informar, não pega mais. Ah? Horas, momentos do sorteio. Olha, momento de tensão, momento de tensão, momento de tensão. Então, olha lá, 7 dias, ó, cravado, cravado. 7 dias aberto para pegar aí o ticket para o sorteio. Já encerrou, já encerrou. Então vamos lá, ó. Sem mais delongas. Ah, vai ter outro, hein? Ó, se o seu ganhador não tiver votado no Crypto Awards, tá banido e eu não vou entregar o award. Tá avisado. Tá avisado, tá? Tá avisado. Então, galera, ó. Neste momento tão esperado, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador da Ledger Nano X, a oitava sorteada do programa? DRMG Cunha é o ganhador de hoje. Boa, DRMG Cunha. Parabéns, parabéns, parabéns aí, ó. Levou o prêmio. Não precisa estar no chat não, DRM. Não precisa estar no chat não. Essa aqui eu vou te chamar lá na Twitch. Vou te mandar um sussurro na Twitch. Parabéns, primeiro lugar, parabéns. Ó, já vi que tá aí, ó. Ó, já vi que tá aí. Parabéns, parabéns de novo, tá? Eu vou te chamar aí na Twitch, vou mandar um sussurro. Vou pedir seus dados pra poder fazer o envio. E vou enviar. Então essa foi a 8. Oitava hardware wallet que sai do nosso programa. Ah, meus parabéns, meu cara. Obrigado por estar presente aí. Volta e meia tá aí no programa com a gente. Eu já até encerrei aqui, ó. Que a gente enche ela de Shiba pra você. Ih, ó lá, os caras pedindo já o wallet. Não, não tem essa de entregar wallet, não. Não entra lá dos caras, não, que você tá ligado que é furada, né, DRM? Tira foto com a Cid e posta no Insta. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Não, os caras querem alastra, alastra, né? É alastra, alastra. Né? Vamos compartilhar, eu fico com a chave privada e você hardware wallet. Os caras, eu fico com a chave privada e você fica com a hardware wallet, olha só. É, os caras se conhecem, sabe como funciona, né, DM? Cara, parabéns, eu vou te chamar mais tarde lá na Twitch, vou te mandar um sussurro aqui na Twitch pra pegar seus dados. E aí, passando os dados, a gente providencia o envio da hardware wallet que está aqui, ó. Aqui, ó. Aguardando para ser enviada diretamente pro DRM. Feliz ganhador da oitava hardware wallet do nosso programa. Oitava. A partir da semana que vem estarão abertas as inscrições para a próxima. Para a nona, né? Já que eu infelizmente não ganhei o wallet, me manda o link para comprar uma. É ledger.com. É diretamente no site da Ledger ou com a CryptoBR. Tá? Se quiser comprar no Brasil, com a CryptoBR ou aqui fora é na ledger.com. Você passa os dois links no chat? É CryptoBR com K, CryptoBR.com ou ledger.com.
tá? São os dois locais aí mais recomendados para você adquirir a sua hardware wallet. E a gente sorteia a hardware wallet aqui porque a gente sabe da importância de você ser o dono da sua própria chave privada. Se você não é dono das chaves privadas, a cripto não é sua e exchange não é wallet. Vocês sabem disso. Galera, então fico por aqui, ó. Estão abertas as apostas aí para segunda-feira. Se Solana vai estar positiva ou negativa, depois de tanto que falamos de Solana, podia ter sido Iota também, né? Precisa de qualquer coisa. Então tá aí. Tá? Fico por aqui. Agradeço a presença aí até de quem chegou. Marco Bruno Dev chegou aí dropando subgift. O Renato, o Elber, Fonseca, Miojo, todo mundo que colaborou, mandou, dropou subgifts pra galera do chat hoje. Oh, nossa, sorteio do Sats! Olha eu esquecendo. Obrigado, Kiko. Calma. Não acabou. Os caras cobram. Não Valeu, acabou. Galera, tem mais sorteio. Final de semana. Tem mais sorteio. Eu esqueci. Eu esqueci a patetada. Olha a patetada. Nossa, mano. Nossa. Nossa, F pra mim. F, cara. F pra mim. Teu sorteio do Satoshi de hoje, cara. Teu sorteio do Satoshi de hoje. Obrigado, Kiko. Foi mal. Sou cringe. Sou cringe. A gente erra, né? Cringe erra. Cringe erra. Então, olha lá. O sorteio do Satoshi, sorteio de Bitcoin de hoje. É só escrever Satoshi no chat. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Escreveu Satoshitos no chat. Você vai concorrer a 2.187 Satoshis aí em comemoração ao episódio 187. Né? É só mandar Satoshitos no chat. Cara, já tô até pegando, mas já nem mais trava a língua pra mim, né? Satoshitos no chat. Né? Mandou Satoshitos? Tá aí. Quase esqueci o sorteio. Quase. Quase foi. Chivinha. Beleza, vamos pôr o contador aqui, ó. Vamos pôr o contador. 45 segundos. Deixa eu só mudar a cor aqui. Opa. Mudei a cor. Sato 4 Red, que é isso? Contador na tela. Contador na tela. Era pra eu ter feito esse primeiro, depois o outro. Mas eu esqueci, eu vacilei. A idade chega, né? Mais 30 segundos, galera. 30 segundos para escrever Satoshitos e concorrer ao sorteio do Satoshi de hoje. Todos os dias sorteio de Bitcoin. Todos os dias sorteio de mais Bitcoin do que o dia anterior. Né? Bitcoin. O que é isso? Pois é. Tô encerrando o nosso contador aí, ó. É 3, é 2, é 1, é 0. Que rufa os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshi de hoje? O nosso Chivento Master, Rodrigo RCM. O próprio, agora que você tá no chat? Essa tem que tá no chat, essa tem que tá no chat. Rodrigo RCM levou o sorteio de hoje, já tá aí, olha. Devolve champ pra cá o Satoshi. Tá aí, já não adianta tá a contagem regressiva não, que tá aí já, ó, já foi, Rodrigo, já foi encontrado. Ganhou hoje, ganhou, os caras, já ganhou, tá feito, parabéns, Rodrigo, caramba, você tá sempre com a gente aqui, cara, é um prazer entregar esse prêmio pra você, meu. Nossa, peraí que eu tô te mandando já. Rodrigo, vamos conversar, vou na pizzaria hoje, WB 400%. Porra, 400, o Elber aí, né, esquemas do Elber, 400% em 6 horas, né? Ó lá, peraí, Rodrigo, tô te mandando neste exato momento, cara, pode sacar seus satoshizinhos aí. Espero que eles sejam muito úteis aí no seu futuro. Tá? Mandei já, ó. Tá? Depois eu mando aí o... Peraí, cadê? Não, tem que mandar já, senão agora não dá pra fazer depois.
Cadê aqui, ó? Já tô mandando. Eita! Peguei errado aqui. Tô mandando também os seus bloquitos. Tô mandando os seus bloquitos aí, ó. Criptomoeda. 2.187 vezes 2. 4.374 bloquitos entregues. Entregues, tá feito. Tá feito. Foi bloquito, foi Satoshi. Tá tudo aí. Valeu, Rodrigo. Eu que tô emocionado. Parabéns, parabéns. Né? Valeu. Tá sempre junto com a gente aí, tá? Então, galera, agora sim, né? Agora sim eu consigo... Nossa, deixa eu desligar o Winner aqui. Agora sim vou consigo aí despedir corretamente. Galera, obrigado de coração pelos subs, pelos subgifts, pelas mensagens, pelos follows, pela participação do chat, pela sua audiência. Parabéns aos ganhadores de hoje, né? DRM aí ganhou a Ledger Nano X. O Rodrigo ganhou o sorteio de Bitcoin de hoje. Já não vai nem trabalhar hoje, né? Vai comemorar com pizza, né, Rodrigo? Vai comemorar com pizza. Parabéns aos campeões de hoje aí. Times, últimos momentos aí, último final de semana. Free aí pra treinar pro campeonato, né? Pra treinar pro campeonato. Final de semana aí vai ter muito... Muito, muito vai ter muito valorando. E é isso, ficamos por aqui então. Obrigado a todos, obrigado à audiência, obrigado à força. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Juiz, CryptoWords.com.br. Não deixe de votar no seu influencer favorito. Se cuidem. Juízo com seus investimentos. A gente se vê na próxima segunda. Até mais, galera. E tchau.